A vida tem seus próprios ciclos e cada um corre atrás do que acredita. A cada passo, em cada caminho, nossas escolhas mudam o mundo. E cada mundo tem um lugar aqui na oficina. Nós somos assim. E queremos chegar sempre mais longe. Então, vem com a gente, porque a oficina é pra você. Quer encontrar no seu caminho amor, sucesso, atitude? Vai atrás, vai pra cima e sonha, mas com os pés no chão e um estilo próprio pra superar o que vier pela frente. Agora, se você quer ir mais longe, então vem com a gente. Nós somos a Oficina Future. A Oficina Future está chegando em Porto Alegre. Você sabe o que isso quer dizer? Mais streetwear. Mais atitude. Mais lifestyle. Estilo autêntico e as melhores marcas. Nós somos a Oficina Future. Conheça a nova loja da Oficina Footwear no Shopping Iguatemi, Porto Alegre. Bem-vindo a mais um podcast aqui da Oficina. Vamos começar essa brincadeirinha? Você tá bem? Eu tô bem, tá, tô bem. Saudável? Tô bem hoje, graças a Deus. Fez a dietinha? Fiz. Aliás, tô com queimação. Comi verdura e tô com queimação, cara. Quando eu comi hambúrguer não era assim. Muita rúcula. Eu me sentia bem quando eu comi hambúrguer. É a rúcula, né? É a rúcula. Tem um ácido ali. Suspeitei. Bom, o segundo episódio do João aí, né? Pra quem tá acompanhando a nova fase aqui do Estúdio 96. Estou feliz, viu? Muito feliz. Você sabe por que é 96? Não sei. Legal. Foi bom. Mas começou bem, então. Mas bom que a gente começou bem. É o ano de início da oficina, nascimento da oficina. Ah, eu ia chutar isso aí, mas era... Tá bom. É bem, bem básico mesmo. Legal. A galera aqui da agência que criou, então... Criativo, hein? A gente tá isso, a gente leva. É isso aí. Pô, criativo. Mas foi bom, né? Foi bom. Tá bom. Hoje estamos com uma presença ilustre aqui. Ilustre. Uma banda internacional, podemos dizer, né? Já comecei a falar inglês. Então já. Vai ser inglês a entrevista inteira, hein? Então, bora! Então, cara, não faz isso. Pode trocar? De gente? Pode trocar? Os dois, alguém. Não, mas eu também tenho que trocar. Que eu não... Muito prazer. Ela é ferinha, eu não sou não. Fluentão? Fluente? Fluentez? Eu acho forte. É? Eu converso de boa, sobrevivo. Eu interajo, eu... Vixe Maria. Não, ela é fluente. É, tá humildão agora. É, eu que só, tipo, só... The main words, né? Só as palavras do mundo. Meio britânico, hein? Tipo, Coca-Cola. Again. One more. É, mano, é o básico pra não morrer, tá ligado? É isso aí. I wanna this, tá ligado? Só. E I wanna também é errado, né? Quando você pede expressão, você não pode falar I wanna, que é muito... Eu quero, né? É meio mal educado? A gente soube disso quando a gente tava lá. Porque a gente, tipo, né? Você pode falar, I have... né? Tipo, eles entendem como, tipo, sim, você obrigando, quer, né? Seja mais educado, então, né? Então tome, tá ligado? Então vai devagar. É, tipo,
Caraca, tem essas fitas no inglês, né? Que depende da palavra, é meio agressivo, né, mano? Tem as paradas deles lá, né? Caraca, e vocês, estão bem? Estão bem? Chegaram bem? Chegaram a gente tava bem? Falando no office, nunca... Já vieram aqui tocar, né? Já a gente tocar. Tocou no Sesc Jundiaí, né? Sesc. Foi só no Sesc? Que eu lembro, sim. Talvez a gente já talvez tocou não. Mais, é. Rodaram e, muito já, né? Então, 10 é anos de banda já. É. Esse ano, 10 anos. Oh. Então, tipo, show. Caraca. Show. A gente 2011? Foi, 2011? 2012. Né? 2012. Caraca, velho. É chão mesmo, hein? Muito chão. Muito show. Muito show. Muito show e muito chão. E vocês começaram no Vim, então, né? Eu tinha... Aquelas supletivas. Caraca, o inglês tá fácil. O inglês é uma máquina. Menos 10 tá fácil. É um negocinho. Menos... Inglês é fluente, mas é menos 10, é porra, menos 10. Menos 10 tá fácil. Eu porra. Tinha 21. Boa, caraca. Eu não, tinha 22. Eu tenho nossa, 32. Jovens? Ah. Só tem jovens aqui, né? Não. Eu acho que eu sou mais velho. 36? É, eu tenho 27. Todo mundo chocado na mesa. Uai, rodou muito o pneu murcho. Dá uns 40 já. Todo mundo chocado. Mano. Caraca, 26, vida judiou. Tu já tem 30? Vou fazer 31 agora, imagina. Eu não sabia dessa informação. Caraca, 10 anos de banda, tá descobrindo. É porque eu sempre fui a mais ela nova foi da mais banda. Nova. E ela... Era todo mundo 30 e poucos. 20 e poucos. É, tem mais uma galera da banda, né? Tem só a Cris. Agora Cris, só tem mais um. É porque a banda é de Joseph Lindner. A gente foi se desfazendo. Foram saindo. É, e a gente vai se virando. Começou com não... 15, tá com 3. A gente não coloca ninguém no, a gente não coloca ninguém no lugar, a gente vai se virando. É, Cris toca 6 instrumentos, show, coitada, vai ser um polvo. No caraca. Final vai ser só a Emily, carreira só. Com violãozinho. Fazendo tudo, tá ligado? Caraca, muito louco. 10 anos de estrada, tem história... Pra caramba, é. Né, mano? Vocês começaram em Natal. A isso? Gente começou em Natal, bem aleatoriamente. A banda não tinha nome, era a bandinha pra Emily cantar. E, na verdade, eu era baterista, eu tocava bateria em outras bandas. E aí, era uma ideia só pra bandinha pra Emily cantar. Não, não tinha pretensão alguma. Só que aí, a gente juntou essas pessoas. E aí, o primeiro EP, já não sei o que, já ganhou o concurso. Oh, já veio tocar em São Paulo. Aí, caraca! Aí, foi ser artista da DEC já, não sei o que. Mas vocês aí... eram da faculdade? Vocês se não, trombaram então, na lá faculdade? Lá em Natal, tipo, a gente sempre fala, né? Porque lá é muito massa, tem muita banda massa real, assim. Pode crer. E aí, nessa época ali, 2010, 11, 12, que a gente tava completamente na cena, todo mundo tinha banda com todo mundo e muitas bandas. Eu tinha 9 bandas. Caramba, mano. Tocando coisas... É normal, como você dava assim? Conta disso? Era o que a gente mais curtia fazer, então, tipo... Cada um caraca, tinha... Caraca, mano. A Cris tinha banda com o ex-batera, com o Lauro. Aí eu tinha banda com a Cris, o Rafa tinha banda com o Dudu, que era o baixista. Tipo, todo umas mundo, entendeu? Colabs, era, né? E, tipo, era a mesma cena, assim. Então, como a cidade é pequena, né? A gente disse que a cidade é pequena, mas eu descobri que Natal... Não, mas quando não eu é. Falo que... Porque tem 1 milhão de habitantes. Aí, pô, quando não eu... é pequena não, pô. Aí eu falo... Não, mas é uma capital. Não é. Um... É. Mas é porque eu falo uma cidade pequena. Pô, quantos habitantes? É 1 milhão. Aí a pessoa, sim, eu vim de uma cidade de 40 mil pessoas. 30 mil. É. Mas... Aí foi assim. E aí o Fafromolasca foi só uma junção, uma combinação dessas, aleatória. Só que começou de um jeito muito começou bizarro. Dando certo já, assim. Porque, como ela falou, o primeiro show da gente foi aqui em São Paulo já, na seletiva do concurso que a gente participou pra tocar no Planeta Terra. Pode e parar, era a DEC que tava organizando. Aí o primeiro show foi nessa parada, a gente nossa. Ganhou. E o no, segundo no show... Segundo, um dia depois a gente tocou no foi palco no Planeta, Planeta Terra. Terra, entendeu? Tipo, nossa, e já mano, assinou com a DEC e tudo. Aí tipo já foi um negócio que a gente nunca tinha vivido. Imagina, nada precoce. Uma parada precoce, rapidão, né, mano? E aí foi engolindo tudo. A gente teve que largar todas as outras bandas que a gente tinha. Isso no primeiro ano de banda. Sim, nos primeiros shows. Que loucura! Doideira. Aí a gente teve que largar as bandas tudo lá, ficou só com... Porque cada um tinha 3, pelo menos. Não, largou as 18 bandas, falou, valeu. Falou. É, não tinha, tava... Que atrapalhava a data, a gente tava com muita data, muita show aí em TV, na época, né? Caramba, ainda tinha MTV, mano. Essas coisas, tá ligado? Nossa, MTV, né, cara? Era muito louco. E a gente louco. Tocava em bandas legais de Natal, assim. O Calistoga, a galera que gostava de hardcore curtia muito a banda que eu tocava. Eu tenho até tatuagem no Calistoga, isso aqui. Eu era fã da banda dele de Natal, tá ligado? Que louco. Que louco. As meninas tinham o Talmiga dele, que era gigante também, que lançou a gente rodou o Brasil todo também, era bem conhecido no Nordeste, assim. Isso já com 20 anos.
Sim. E era bem, um pouquinho mais novo. Mas eu tenho banda desde os 13, velho. Então, começou a tocar novinho. É, com 22, né, que 2012, pô, já. Eu já tinha 10 anos de banda. Já tava no corre faz tempo, né? Eles tinham de banda... É porque eu cresci em igreja evangélica, então... Eu tinha anos de banda gospel, entendeu? É, que era diferente, tipo... A primeira vez que eu fui num show, assim, de rock, eu tinha 18 anos, entendeu? Tipo, pode crer. Eu cresci na bolha evangélica mesmo, então eu tocava na igreja. Meu pai era baterista e, enfim... Meu irmão cantou gospel, até hoje. Até hoje eles estão na igreja? Ele todo lá, né? Olha lá. Que louco, mano. Que da hora. Mas quando você mudou, a galera entendeu. Foi de boa. Não, no início eles ficaram um pouquinho tristes, porque, tipo, eles imaginavam que eu ia... Querer como eles uma carreira. Entendi. No meio gospel, né? Meio gospel, pode crer. Quando eu fui pro outro lado, eram um pouco decepcionados, mas hoje eles morrem de orgulho. É. Que da hora, que da hora. Pô, não dá nem pra imaginar, né? Porque geralmente você escuta a história de banda assim, é mó treta, corre, né? Tipo, antes, 10 né? anos pra virar um som, vocês nos primeiros meses já... É, a gente teve esse corre antes, não com o Fafro Malasco. Por a gente já ter banda há muito tempo, e inclusive quando a gente montou essa banda, a gente tava focado só em fazer música massa mesmo, assim, tipo, diferente. Então, já por isso que o começo foi, assim, doideira, mas teve toda a nossa vivência antes, assim. Vocês estavam na vibe já profissional da parada, né? Então, e por ser de Natal, ninguém que é de Natal cria uma banda pensando... Vou ser famoso. Você cria uma banda pra se divertir com seus amigos. Local, né? Você não imagina que vai dar certo você sendo de Natal, entendeu? Então, essas bandas eram todas assim. A gente ia enviar as bandas porque... Pô, quinta-feira tem meu show de lá não sei o que do reggae, viu? Aí, tava na cena. Entendeu? Era tipo assim. E quando a gente criou o Fafron Last, era pra ser mais uma banda dessas. Só que aí... Do nada... Vocês criaram e já foram pra esse... Foram várias coincidências de muitas tipo, coincidências de estilo louco. Quando a gente compôs 4 músicas só. E a gente, pô, tá muito massa. Vamos fazer um esquema diferente, porque lá em Natal tem o do Sol, que ele tem um bar, tinha um selo, mil coisas, ensaio. E a gente sempre gravava lá no Sol e fazia as coisas por lá. Só que quando a gente juntou esse time, a gente, caralho, tem um negócio. Tem um negócio aqui. Vamos fazer uma coisa mais massa? E aí também, coincidentemente, a Emily viu um tweet do Chuck Hipólito. Que ele tem o Costela aqui e tal. E aí era só ele falando, galera, ó. Mixo bandas. Tô mixando, era bem assim. Né? Foi pra mixar o som. Pode crer. E aí, quando a gente mandou pra ele, fechou com ele pra ele mixar, quando ele recebeu, ele ficou maluco de mandar um e-mail de madrugada, assim, tipo, caralho. Caralho, que som é esse, velho? Vocês são doidos e tal. E aí foi na mesma época que ele tava fazendo Versus Mandarinas com o Rafa Ramos lá na Deck e tudo mais. E ele tava muito em contato com a Deck. E aí. Ele mostrou tava sabendo Rafa. Do concurso, né? Pode crer. Ah, ele já, esse cara que tava ligado nesse concurso. É, ele tava sabendo que tava rolando esse concurso. Aí ele falou, véi, se inscrevam nesse concurso urgente, que é só até dia tal. Tava no final, assim, já. A galera das bandas já tinha. Só que a gente não tinha nome ainda. Não tinha nem nome. Tipo, cara, história, mano. E pra se inscrever, você, pra preencher um formulário, tem que ter você um nome, precisa né? ter o nome da banda, né? E tinha que mandar um vídeo. Tinha que mandar um vídeo também. Nossa. Aí a gente não tinha nada. Eu filmei, eu botei o meu celular na varanda da minha casa, deixei gravar a tarde inteira e depois acelerei. Ficou as nuvens passando. E a gente botou a música. É, exatamente. Botou a música e mandou. Botou a música e mandou. E o nome a gente teve que criar, tipo, até hoje o povo acha que o nome... Tem uma eu ia fazer história. Essa pergunta. É, o nome é... Alaska, nossa, me fala, vocês são de Natal, que é muito quente. Que... A galera acha que é uma coisa, mas na verdade foi uma carreira que a gente deu pra... Ele tem esse significado todo. É legal. Tem hoje em dia. Vamos ser sinceros. Vamos ser sinceros. Na hora tem tinha. Hoje em dia. Na hora foi o que tinha. Porque a gente ficou, tipo assim, 2 semanas era o que a gente tinha pra escolher o nome. Todo ensaio, gente, vamos ficar 2 dias com esse nome aqui e ver se a gente gosta. Aí, Buffalo Beat, vai, Buffalo Beat. Depois de 2 dias, aí alguém vinha. Que nome podre. Eu queria Buffalo Beat. Aí alguém falava, nome que nome podre, não sei o quê. Aí tá, agora. Frogs. Eu amava esse nome. Frog says Rabbit. Era tipo. É, Frog says Rabbit, que é tipo, o sapo fala rabbit, que aí parece com o som também que o sapo fala. Então, sabe? Não, mas enfim. Caraca, eu não ia conseguir falar nunca esse nome, tá ligado? Aí, tipo, aí passava 2 dias, aí alguém, pelo amor de Deus, que nome ridículo. Enfim, aí tava no fim, assim, já. Aí o Lauro, baterista da época, falou: galera, eu amo eu amo Alaska. Só que se for só Alaska, quando botarem no Google, a galera só vai ver gelo, coisas, vai ver, né? Não, não vai encontrar a banda. Aí eu fui pra casa da minha mãe e falei, mãe,
escolha aí, faça uma lista com Alasca. Aí minha mãe fez uma lista desse tamanho assim. Tudo em português, assim. O Alasca é muito frio. O Alasca. Várias coisas. E no meio tinha longe do Alasca. Aí eu traduzi, levei, todo mundo. Foi o único nome assim. Ninguém amou também, tá, galera? Mas todo mundo falou, tipo, véi, tem que ser algum nome. E ficou legal. Vai. Depois que tudo... O Rafa vai contar. Depois começaram a acontecer várias... No dia do concurso, que a gente tava almoçando aqui, a gente viajou pra São Paulo, né? Pela primeira vez pra... Uma friaca. A gente foi almoçar perto do rolê que ia ser o concurso. Quando a gente olhou pra TV, tava passando um especial, tipo assim... Era o dia do Alasca. E aí tinha... Caraca, na... mano. O bagulho é louco mesmo. E aí tinha escrito assim embaixo. O cara, tipo, indo não sei que lá, assim, andando na neve. E tinha escrito assim... Tantos quilômetros far from Alaska. Tipo, que longe, isso? Tá ligado? Aí a gente, velho, aí começou tudo, sabe? A gente, não, velho, é o destino, não tá com a porra. É o destino? A gente vai ganhar esse negócio. E desde, tipo, caramba, o nome ser com um F, obrigado. E aí fizeram a ordem das bandas lá se apresentar de acordo com... Por ordem alfabética. E aí a gente foi o primeiro, que foi perfeito, porque... Quando você passa o som... E aí já fica pronto o seu papo pra você tava tocar. No esquema, tava perfeito, né? Tava tudo certo, tudo limpo, foi animal. Perfeito. E aí a gente conheceu, nesse dia a gente tocou com Medula, que é uma banda que a gente é mó amiga, a gente conheceu eles no primeiro show da gente. Olha. Foi contra o Medula e contra o Trem Fantasma, que é uma banda de Curitiba. Bem legal. Inclusive a gente tinha certeza que o Medula ia ganhar. Sim. É. Mano, e qual que foi a sensação? Vocês saíram de Natal, vieram pra Sampa. O que que passava na cabeça? O tipo, nosso grito de guerra assim... no hotel, quando a gente chegou, que a gente ganhou, foi assim. Hotel! Não, mas tem que explicar. Porque pra gente vir pra cá é muito caro. É era muito tipo. Caro. Era, a gente tinha que juntar 7 mil reais pra vir pra cá. A minha galera toda, né? É. E aí a gente comprou a passagem, tipo, eu lembro, eu acho que era uma sexta-feira, talvez, o show do negócio, e no Planeta Terra já tocava no domingo, se não me engano. Não, foi um dia depois, no sábado. Não, acho que passou um dia. Não importa tanto. E aí a gente pegou e comprou a passagem pra ir na quinta e voltar na segunda. Nossa. Só que a gente só tinha um hotel um até dia. A seletiva. Depois a gente não tinha... Se a gente perdesse, a gente ia ter que, tá ligado? Se virar. A gente precisava do hotel, a gente precisava ganhar e ter o hotel até o dia de ir embora. Senão a gente ia ter que ir integrando pro hotel. Aí a gente, quando ele ganhou, hotel! Não, e a gente já tava num hotel incrível. Aí quando a gente ganhou, aí veio a... Eles deixaram um produtor pra cada banda, assim, né? Aí a produtora veio falar com a gente, pô, a gente vai ter que ir no hotel agora, a gente... Aí eu já, meu Deus do céu. Né? Aí ela, não, então, porque agora vocês vão pro hotel das bandas que vão tocar no Planeta Terra. Aí a gente já foi pro hotel melhor ainda. Mas tá alívio. Não, eu lembro de Lauro, de... A Golden Pizza. Aqueles Golden... É, como é o nome daquilo que bota? Roupão. Roupão. O caraca, chinelo do roupão, hotel. Não, era surreal. Era no Hyatt, tipo, era o Planeta Terra. Tava a galera, tava os gringos lá, a galera Garbage e tal. Mano, que virada de rolê, okay, né, mano? Inclusive, também, foi aí que... Foi tudo ao mesmo tempo. Que a Shirley Manson, do Garbage, conheceu a gente trocou ideia com ela no lobby do hotel. E a gente não tinha nem as músicas ainda. E aí a Cris é muito fã do Garbage e tal. E ela escreveu um bilhetinho. Né, porque a gente, porra, a gente falou com ela e não... Teve um contato. Não tem como dar CD, a gente tem nada. Porque ela ficou muito assustada. Cara, vocês estão tocando? Aí a gente é o nosso segundo show. Ela, como assim o segundo show? Que porra é essa? Criamos o nome faz 3 horas. Né? Aí a Cris foi de manhã no outro dia, fez um bilhetinho e deixou lá na... Ficou esperando ela no lobby. Ela não desceu, deixou na recepção. Aí entregaram o bilhetinho pra ela. E aí passou uns... 3 meses, eu acho, depois. É, eu acho que o Planeta Terra foi em outubro, e acho que em janeiro, ela simplesmente postou na página do Garbage, a gente... Um texto gigante. Com vídeo, e achando massa, e indicando. Nossa. Aí foi doideira. Não, o texto começava assim, tipo... No final do ano, o Garbage tocou num festival no Brasil, não sei o que lá, e a gente conheceu essas meninas, darará. E aí hoje eu acordei com o nome da banda na minha cabeça, e fui finalmente ver, porque ela não viu o show, né? E ela, tipo, acordou, não vai falar Alaska na cabeça, botou no YouTube, viu nosso clipe e achou foda, e aí fez um texto. Ela dizia até que depoimento. Me amava no texto. Meu Deus, hein? E o clipe que a gente ganhou, porque o cara que tava fazendo os vídeos que passava no palco do Planeta Terra queria fazer um clipe de uma banda, conheceu a gente no Planeta Terra. Nossa, deu um clipe, mano, de graça. Na moral, tio, você é louco, hein? Não tem noção. Não, nunca vai acontecer isso de novo, acho. Foi a banda virada pra Lua. Foi, mano. Virada pra Alaska. É. E aí a gente desceu do Planeta Terra, a gente já foi convidado pra tocar nos 3 festivais, e aí a gente aceitou, e a gente precisava virar uma... Porque a gente só tinha 4 músicas. No Planeta Terra, a gente só tocou as 4 músicas. Tocou 4 músicas. Vazou, aí. Falou. Isso.
Porque a gente não era uma banda. Aí o lance foi a gente ter que fazer o resto das músicas muito rápido pra poder ter um show, pra poder virar estar uma banda, no né? Bananada, no Do Sol, que a gente tudo fechou isso logo depois do primeiro. E aí foi essa doideira doida. E aí já só... começou a ganhar grana, assim, tipo, nesse meio tempo. Ganhava, mas não era tanto... Eu acho que as coisas... A gente começou a ganhar mais quando a gente veio morar em São Paulo. As coisas mudaram muito, assim, tipo, porque... Hoje eu sinto que já tá um pouco melhor pra uma banda que é um pouquinho maior. Mas antes não era tão fácil de grana. Até, tipo, festivais grandes, a gente era... O próprio Lollapalooza, eu achei maior grana. É, só cola aí. E a gente, como morava em Natal, quando a gente foi confirmado no Lollapalooza... Eu acho que nem dava pra pagar as passagens geral, assim. Porque é muito caro. Você tem que pagar, né? É que Natal é turística, tá ligado? Tipo, é mais barato, de verdade, você ir pra Argentina, saindo daqui de São Paulo, do que ir pra Natal. Sim. Entendeu? Pode crer. Nossa, verdade. E a gente só conseguiu ganhar um pouco mais de grana, tipo, em 2015, que a gente veio pra cá, e aí já... Então vocês ficaram... 2012, 3 anos ainda morando em Natal, fazendo corre, mas vinha direto pra Sampa? Direto, pra todo o Brasil, velho. Brasil todo, a gente já tava virando tudo. Assim, aí a gente veio pra cá e tudo ficou mais fácil, né? Que é aquela coisa aí o bagulho parece que da ligação, mais, né, é, mano? Total. Aí, Sampa embaçado mesmo. Aí me coisa, aí turnê internacional, mil coisa. Eu ia perguntar quando que virou a chavinha que vocês falaram, putz, agora foi o primeiro show que virou a chavinha. Saiu dali e ali nunca mais parou. Não, a gente falava que, cara, nunca, eu tinha banda durante, eu tive, né, 10 anos, pô, e nunca tinha acontecido nada parecido, saca? Foi um negócio não, acho que muito nunca aconteceu nada parecido com ninguém, banda, tá ligado? Com ninguém, meu, pô, assim, você é louco. Que doido. Mas assim, tipo, claro que tem toda essa sorte, mas tem um lance de tá preparado pra esse momento. Claro, senão bem, não tinha rolado. Várias coisas que aconteceram não foi aleatório, foi porque o cara viu o talento e você estava na hora certa, no lugar certo e o talento. Exatamente, né, isso. Senão não tinha rolado. Caraca, e aí vocês foram pra gringa já, pra vários picos. Já, gente, já ganhou o prêmio até em Cannes, na França. Nossa. Surreal. A gente fez, caraca, a gente tocou no South by Southwest, né? A primeira trip foi pros Estados Unidos. Foi. Aí depois a gente foi isso pra... que ano que era? 2016. E aí a gente foi pra... Aí foi pra França algumas vezes. Aí foi pra... Gravou o disco nos Estados Unidos também, o segundo disco. A gente fez uma turnê na Europa grandona, assim, de van. Muitos, a gente muitos dirigindo países, muitos países. Inglaterra. Foi no festival na Inglaterra. Teve muitas viagens, velho. Sei lá, umas 6 viagens pra gringa. Pra gringa. Assim. É. Nossa. O passaporte animal, tá lindo, hein? Tá bonito. Carimbadão. Tem que fazer o... Essa tour na Europa foi mais que a gente passou nos 10 países, eu acho, foi tocando. Muito foi e um como mês. Como que é a recepção da galera? Como que, tipo. A galera lá tem um. Deixa, eu não posso falar isso, quer dizer, fogo no. pode falar, sim. É porque eles têm. Diferente do brasileiro, assim. Eles têm essa ânsia por conhecer, assim, saca? Tipo, quando a gente tocou no Download Paris, que foi inclusive, foi, acho que foi o maior show que a gente já fez. Tinha o quê? Quantas pessoas assistindo? 40 mil pessoas. O do System of a Down foi nesse? Exatamente. Pode crer. Que era no palco principal mesmo. A gente tocou, velho. Tipo assim, a gente foi a segunda ou terceira banda que a gente tocou no dia. Tipo, cedo, claro. E tinha 40 mil pessoas no nosso palco. Alô, insanas, você. Assim. Não conheciam a gente, mas insanas cantando. Aí ensinava, aí já tava gritando quando ouvia. E a gente, tipo, a gente fez muito fã lá. Aí depois a gente voltou na turnê pra tocar na França. A gente, será que a galera curtiu? Vamos saber agora, né? Lotou a casa de show, a galera soldado. Não, pra você ter noção, soldado. Tipo, só podia entrar se alguém saísse. E a galera, como a gente não vendeu merchan, né, camiseta, tinha gente que fez a própria camisa da banda. Você lembra disso? Lembro. Caraca. A galera fez a camisa, Fafra Alaska, pra ir pro show, porque eles não tinham comprado, tá ligado? Eles fizeram pra ir. A galera insana no show, velho, foi muito Essa muito era uma foda. Dúvida que a gente tinha de, tipo, se a gente, quando a gente fosse, se a galera ia curtir, né, como é que é, porque é a mesma coisa que você tá aqui e chega uma banda dos Estados Unidos tocando forró. Lá em Natal. Pera lá, né? Pode Será crer. Que vai ser massa? Chinês tocando pagode lá no tempo, tá ligado? Você fala, o que tá fazendo? Por que ele tá cantando na língua dele? É aquela coisa, né? E, pô, eles receberam muito bem. Foi massa. Porque acho que tudo que aconteceu com a gente, acho que foi por causa do show, do ao vivo mesmo, assim. A do gente... primeiro lá, que... Não, eu falo... Da trajetória de shows, né? Porque a galera... Até hoje, tipo, o show da gente é muito legal de ver. Tipo assim... É massa você ouvir em casa, mas quando você vê o show, você leva uma pancada, assim, tá ligado? É muito... E todo mundo fala isso pra gente, tipo assim, vocês me conquistaram no show, tá ligado? Que tipo, louco.
É uma energia, é uma coisa cabeça. Muito... É, uma giraia. Vocês têm ouvido o clipe, o primeiro clipe, em algum lugar? No postado? YouTube, tá tudo lá. Não, ele tá falando da sua janela. Da janelinha? Ah, não, da janelinha eu não. Eu tenho. Você tem? Tenho. Como assim? Bagulho com 100 milhões de views, né? Não tá upado. Eu tenho um vídeo no. É, não, a gente nem publicou. Publicou, porque era. É porque a gente tá fazendo uma coisa que é segredo, um doc e tal, não sei o quê. E aí eu tenho que. Eu tô buscando as coisas. E aí eu vi. Chave. É tão segredo que eu também acabei de descobrir. Eu vi semana passada. Como assim você tem doc? Semana passada eu assisti. Mas a gente tá fazendo um docking? Acabou de descobrir! Não, é porque eu não posso falar muito sobre, mas não é a gente que tá fazendo um doc. A é uma galera coisa tá que... fazendo um doc e a gente tá no meio. Tá no meio. Ah, tá! Como assim, né? Como assim? Vocês estão me filmando, tá ligado? Eu nem tô vendo. Isso aqui já é pro doc, né? Já é pro doc. Caraca, e aí, tipo, mano, beleza, vocês contou agora só parada louca, mas teve alguma roubada no meio disso tudo? Sempre tem, pô, isso aí é... Porque, não, tipo, mano, a história é, mano, é, fabulosa. Sucesso do começo ao fim. Do começo ao fim. Tem show roubado, assim, que vocês falam, mano, o que eu tô fazendo aqui? Teve tipo, um... Assim, mano, que é o único isso? Show roubado que eu tenho, assim, no... ao meu ver não, de todos, porque foi uma roubada aqui, pelo amor de Deus. Na turnê Europa que a gente fez... Todos os shows tinha, tipo, tinha uma galera, assim. Tinha uns que tinha mais gente, tinha uns que tinha menos, mas sempre tinha gente. A gente chegou numa cidade lá. Que cidade era aquela, Rafa? Qual é a história, pra lembrar? A do... Com a banda lá do... Que tocou no The Voice Gringos. Foi na Suíça. Foi na Suíça. A gente tava na Suíça. A gente foi na Suíça, a gente chegou à tarde, assim, de banda... Chegou lá e tinha uma galera de outra banda que ia abrir pra gente e tal. Eles vieram falar com a gente, muito educados. Oh, que massa. A gente pesquisou. Aí, tipo, eles estavam na final do The Voice da Superstar, sei lá, da Suíça. É. Era uma banda massa também que ia abrir pra gente. Caralho, vai ser massa hoje, velho. Expectativa lá em cima. Vocês têm noção que o cara contratou a gente, a outra banda... Não divulgou, ninguém sabia, ele não foi, ninguém sabia de nada. Não existia o show. No bar, gente... colocando as coisas. Não, só os tinha... Os rolando as tinha, porção, tá ligado? Dia. Só tinha uma menina no bar, que também não sabia o que tava acontecendo. Que isso? Showzão. Lá a gente viaja com o backline inteiro na van. Então, tipo, a gente chegou, descarregou as coisas, montou tudo como se fosse acontecer. E fez o show. Só que, tipo, era segunda ou terça-feira também, né? Porque foi um show, tipo... Que encaixou, porque tem, como a gente tava viajando de van, aproveitou o máximo. E cada cidade, ali, né? Não, e cada cidade fazia a gente chegar na próxima cidade, né? Gava o cachê ali que ajudava a gente, dava a hospedagem e tudo mais. E aí esse cara, não, ele deu um calote, na real. Porque ele não foi, a pessoa que tava lá não sabia que tinha que pagar, não sabia de nada. Não sabia, tipo, a gente só chegou, aí tipo, tinha banda de abertura. Eles tocaram, a gente assistiu o show deles. Só esperando, né? Acabou o show deles. Eles assistiram o nosso show. Com as quatro palmas. Tipo assim, era tipo, não existia. A gente tocou porque... E a gente ligou... Tinha montado os bagulhos. Aí acabou, a gente desmontou e foi falar com o cara. Foi um workshop. Pô, nem divulgaram, né? Pô, não veio ninguém, que doideira e tal, não sei o quê. Aí o cara, tipo... Véi, não tava sabendo de nada. A gente, sim, mas eu... Aqui uma pizzaria. Pelo menos, Não, mas era um caso de show não, mesmo, é massa. E era massa. Animal. O rolê. Massa. Não, tipo assim, pelo menos... Não, tá, beleza, dá o dinheiro da gente aí. A gente, né? Felizmente... Falou. Que dinheiro, tipo... Não sabendo de nada. Mas perrengue chique, né? O calote na Suíça. Tá vendo? É verdade. Verdade, um calote chique, mano. Sei que foi um rolê. A gente ligou pro Booker, né? Que era um amigo francês nosso lá, que tinha marcado todos os shows. Ele ficou louco e tal. Porque realmente esse era o único dos caras que ele nunca tinha feito show antes, que ele não conhecia. Foi um calote. Aí o cara do que tava lá no... Foi ele, não foi? Foi ficou mal, com dó da gente. Levou a gente pra dormir na casa da mãe dele. Foi. E aí, mas caraca, foi... nada. E aí, esse lugar, essa casa era doideira, porque ele botou a gente pra dormir lá em cima. Solta um porão. Sabe, né? Aquelas casinhas solta. De filme que lá em cima tem um andar que é bem baixinho? Terror, total. E era cheio de boneca, brinquedo, cara. Ah, mano!
Pra quê? Aí a gente e aí a gente começou a se fantasiar. Tem altas fotos nesse vídeo. A gente tem várias fotos. Um chapéu de chinês. Umas cobras, negócio. Cobra enrolada no pescoço e as bonecas. Bem feliz, os demônios passando aqui. Surreal. Mas, assim, a mãe dele era mó fofa. Aí no final, ele deu de presente umas geleias, massa. Foi legal. A experiência foi legal, mas, tipo, o show não existia e a gente foi. Tipo, entendeu? Tomaram o balão na Suíça. Na Suíça. Show. Tá bom. Tá ótimo. Ótimo, né? Melhor que sem Osasco, né? Tá ligado? Na Suíça, parceiro, você é louco. É. Que rolê irado. E Europa, Estados Unidos, qual foi o show mais louco nos Estados Unidos? Dos Estados Unidos, qual foi? O não mais louco? Eu acho que nos Estados Unidos... Não sei se é o mais louco de público, não, mas o que eu mais gostei foi um show que a gente fez numa livraria. Caramba, nossa, muito lá em... Foi lá em Austin, foi? Ou foi numa cidade ao lado? Lá tem... Livraria, não. Eu tô lembrando, mas eu não sei. Loja de CD, vinil... É aquelas lojas de filme mesmo, que você vê assim que a galera vai lá e fica só olhando. Tem um monte de discos. Se só quiser. Que a loja era imensa. Tipo assim, imensa, e tinha um palco lá no meio. É, nossa, tinha uma porta. É massa, louco. Porque aí tinha um lugar pra ter show mesmo, assim. Você, aquele show que você vê, tipo, a banda baixinha, com a galera ali. Muito massa. Foi muito massa, velho. E a galera na loja comprando e vendo show e curtindo. Virado. E foi muito massa. É, o público vai pra isso, né? Já é uma galera que já vai com um tesão de assistir um show, né? Caraca, vocês já viveram os rolês irados, hein, já, mano? Já. Pô. A gente diz que a gente viveu os rock rico e os rock pop já, né? Sim. Tem dos dois jeitos. Como que foi a questão de Cannes? Que história é essa? Então, conta pra nós. Você Pode contar melhor. Lá tem um festival chamado Midden, que na verdade é um festival meio para as empresas, para a galera do negócio da música mundial, assim. E não é um festival tipo Lollapalooza, que é para shows, né? E lá você tem vários painéis, várias conferências, umas paradas que é mais pro mercado mesmo. E aí, nesse ano, o Midden, eles criaram... Era a edição 50, que eu não sei como é assim. 50 do festival. E aí eles fizeram um programa que eles escolheram 10 artistas do mundo pra... Cada um de um país. Pra levar pra lá. E aí a gente receber mentoria com... Ah, o cara foda da China. O cara foda que faz show na Inglaterra, não sei o quê. E aí a gente... Essas 10 bandas, a gente ia pra lá, a gente teve aula, assim, uma semana. Ia pra lá, sentava, e aí a gente recebia os painéis que a galera fazia, tava no festival pra fazer pra galera, fazia com a gente, numa sala de aula, explicando como é que era, como é que funcionava, como... E aí, A gente também tinha a oportunidade, a gente tem as coisas que a gente falava, também apresentava. Sim, os pitching das gente mesmo, a gente apresentou e todo mundo se conheceu e tudo mais. Anitta tava lá, lembra da Anitta? Caramba. Tava lá falando do que ela ia começar a carreira internacional dela. Caraca, eu lembro. Viveram, olha isso, mano. Louco, né, cara? Sim, eram 10 bandas, e aí esse prêmio eles deram pra banda que eles acharam que mais tinha potencial de desenvolver uma carreira internacional. Foi muito louco. A gente ganhou, nossa, e foi surreal, que era um prêmio mó chique, os velhinhos, assim, de festa de gala. Festa de gala, e a gente, tipo... Nossa, nossa, cara, a gente quase foi de havaiano. É verdade. Lembra? Mas alguém não... Ninguém, teve alguém que não deixou. Mas a gente ia de havaiano. Ia ser foda. Rolou. Mas foi muito, muito louco. Louco. Mas era bizarro que tava lá o velhinho que descobriu o Ramones. Era. Era, pô. Era doideiro. E aí galera... eu lembro que rolou, tipo, veio uma pessoa e viu a gente passando o som. Porque a gente ia tocar no prêmio, a gente tocou, né? No prêmio. E aí a galera, tipo, pô, será que vocês não conseguem tocar um pouco mais baixo? Porque eles são muito velhos e tal, não sei o quê. Aí, aí a gente, tipo, não, claro, pode crer. Chegou na hora, óbvio que não, né? A gente tocou. Aí o velhinho lá do Ramon, eles, tipo, curtindo muito, assim, tá felizão. Ligado? E aí eu lembro que teve um deles que veio agradecer, tipo, velho, pô, muito obrigado, porque todo ano rola essa bosta aqui. E não acontece, né? Lembra? Som, que não acontece de morte, nada tá tocando, de interessante. Por causa de gente tá perto de morrer e não acontece nada. Velório também, esperando. Foi muito foda. E aí também rolou isso. Aí teve entre essas bandas, eles fizeram a votação lá, e a que ganhasse também ia tocar num big palco na beira da praia, assim. Na
a festa do evento todo, que era na praia. E aí, Brasil, é nóis. Alcance. Obrigado, pessoas do Brasil, votaram, internautas. Obviamente. Ah, a galera votou e a gente ficou em primeiro. Aí tocou no melhor área, num palco foda na surreal festa. Surreal, lugar. E surreal. Foi esse show que o cara que, da Live Nation, que faz o Download Festival. Da tava lá e assistiu. Ele falou, cara, eu vou botar vocês no palco principal que do isso, Download. Mano. Aí a gente falou... Aí a gente... Espermia tremendo. Mentira, né? A gente achou que era onda. Não, porque assim, ele veio assim, pô, muito foda. Ano que vem vocês vão estar no main stage lá do Download Paris. Pode, aí a gente... Pô, que massa. Legal. Pode crer na cabeça, né? Tipo, valeu, boy. Nem vai lembrar. Tá chegou bom, o e-mail. Só que aí chegou o e-mail e chegou a gente foi. Era verdade, tá ligado? Era verdade. A história dos caras é muito louca. É. Louco. Quem que cuida dessa agenda? Como que foi o começo pra organizar tudo isso aí? O começo foi a gente. Só que aí, como a gente é de Natal, a gente também era muito na doideira, a gente não sabia de nada. A gente veio pra cá, teve uma experiência muito marromena, assim, no começo. Contratou os negócios que a gente contratou não sabia. Contratou as coisas que não aconteceu nada. Mas é porque também dinheiro. A gente sabe, pensava umas que... Umas assessorias, assim. É, exatamente. Pode crer. Matuto mesmo, a gente tava matuto chegando aqui em São Paulo sem saber direito as coisas. E aí foi andando meio doido assim, aí até que a gente chegou na LMS. A LMS foi grande responsável por esse lance internacional, assim, de conseguir. Que é a mesma agência do EQ Talent, da PIT, né? Que eles deram essa força, porque a gente é muito. A gente não sabe direito das coisas. Então, eu vou perguntando, tá? Eu vou perguntando também. Não, sem... Essa galera que coloca em festival, por exemplo. Não exatamente eles que colocam, mas eles que estavam cavando coisas lá, sabe? Não que seja... Mas muitas das vezes é o festival mesmo que vem. Que vem atrás. Foi assim, o Lola veio atrás na época. E aí hoje em dia a gente não tá mais com a LMS, a gente inclusive tá um o nosso disco, o último disco é 2017. E aí a gente tava compondo o terceiro disco, e em 2019, né, mais ou menos ali. E aí veio a pandemia, fudeu tudo. E aí não teve show, a gente tá nessa baixa, mas na verdade a gente tá escondidinho de propósito mesmo. Pra hora que retomar. E aí, há pouco tempo, a gente encontrou o Rick da Maran, tamo com ele, tá organizando a casa e recomeçando a trampar. E isso, preparando o terceiro disco, essa terceira fase, que a gente tá muito ansioso, vai ser muito doideira. A história de vocês é três discos. O terceiro disco vai a gente... Vai ser o terceiro agora. Vai ser o terceiro agora. Nossa. Isso. E a gente já tá com quase tudo pronto aí, tá pertinho. Esse ano ainda? Com certeza. Tomara, tem que ser, porque a gente tá ouvindo esse negócio desde 2019. Né? Não aguento mais as músicas. Tá não fez nem show ainda com elas. E aí, nesse período todo, teve as coisas. A gente tá contando só as coisas muito massa, mas aí o baixista da banda saiu logo. A gente tava fazendo o segundo disco, e nesse momento ele saiu, aí a gente não botou ninguém. A gente aí a Cris assumiu, o baixo também. É. Eu e a Cris, né? A Cris já tocava sintetizador e guitarra havaiana. Nossa. Lap Steel, né? Porque quando eu falo Lap Steel, às vezes as pessoas não sabem, né? Eu tenho que explicar. Sim, te pede, canta. É, e ela já fazia tudo isso. Aí... Eram quatro e agora são três. Aí, não, então, é quando eram cinco, era depois. Aí o Lauro saiu também, tem o quê? Calma, eram cinco, o Dudu saiu, o baixista. Ficou só nós quatro. E aí o Lauro faz já uns dois anos que ele saiu. É. Ou mais, sei lá. E aí agora tá só nós três. Eu, Emily e Cris. E aí tem toda uma equipe que anda com vocês nos shows. A gente tem a equipe, sem eles... Só dois anos, tipo... já fizeram um show só essa coisa? Só nós três? Ainda não. Porque, caraca! A gente tá tendo que contratar os amigos pra tocar a bateria, né? O show, é porque vai mudar bastante. O terceiro disco vai mudar bastante. Ah, porque vai ficar só nós três. O terceiro disco vai ser só nós três mesmo. E aí, esse show, a gente tem shows marcados. Inclusive, quem for de São Paulo... Próximo mês, em abril, agora tem show no Estúdio SP. Dois anos sem fazer show? A gente fez um agora, no começo do ano, com a Scalene agora. Sim. Lá no Cine Joia, foi bem, bem massa. Ah, a gente conheceu os caras do João Rock. João Rock? É, eles estavam lá. Naquele rolê lá, né? Não sei se vocês estavam também. Eu lembro de você, acho, nesse rolê. E eu também acho que eu lembro de você. Eu não tô... Nos dois dias antes, teve um negocinho do João Rock antes. De futebol lá, não foi? É. Era futebol? Colorado. Na Colorado, teve um evento da Colorado lá, tipo o Rock Go. Então não foi esse. Mas é porque eu tava lembrando, ainda não sei, não descobri da onde, mas eu lembro. Sim, aí esses shows que estão marcados agora, a gente faz com batera, um sub, chama os brother. Aí já tocou o Rafa do EQ Talent, toca já o Pindé. O Léo da Super Combo. O Pindé, que é o baterista do Sugar Cane, do Super Combo. Mas aí o cara pega...
É. A base já, a gente rapidão, tira já sim. tudo, né? Não, tipo, precisa. Nossa, precisa, boa. É, mas precisa. É porque a gente tem uns amigos ninja que pega rápido demais. Chega no ensaio, eles acertam, a gente erra. É verdade. Cara, eu queria ter essa técnica pra tocar um instrumento. Tá louco. Tava falando aqui que eu tentei tocar violão, na terceira aula eu quebrei o violão de raiva. Deu cãibra, não conseguia fazer. Cara, nunca aprendi nada também, não. Nada? Mas nada. Esses baterias são monstro mesmo, assim. São muito monstruosos. Muito. Estudado. Mas aí tem os shows, vários shows marcadinhos agora. Maio tem bastante, né? Abril também. Tem, confirmou Goiânia Noise, que vai ser muito legal. Confirmou o MBH na Autêntica, que vai ser muito massa. Tem o que mais? O que sabe de todos? Tem o... É porque eu não sei 7 se... 7 de Maio Campinas. Ó, oh, tô oh, perto, hein? Tá perto. Esse o Roger vai, hein? Aí, ó. Aí tem Santa Onde Catarina que vai ser, em Campinas? Também. Espaço Som. Espaço Som. Não, vai, não. Nós, vamos descobrir. Dá uma hora. Parece que é um lugar que é um estúdio. Da hora. Da hora. Oh, e como que foi a transição do digital pra vocês? Foi meio estranho, assim, tipo... Mano, porque do nada, né? Do nada não, teve a transição do digital. Como que vocês... A gente, na verdade, isso? Tipo... É, já tem 10 anos a banda, mas a gente já pegou... Indo pra esse... Pra esse, por esse caminho. Já existia YouTube, Spotify, a porra toda, assim. Então, a gente não fez essa migração de disco pro stream, sabe? Então, a gente já nasceu já, né? A gente era. Já lançava os dois, assim, saca? Ah, pode crer. A gente vendeu disco com essa porra, né? Vendeu muito disco. É, a gente vendeu muito disco. Mas já existia o digital. Então, a gente já existia, né? Já. Já em 2012 já existia o Spotify e tudo? Já. Já. É, eu sou velho. Velho, comecei a usar a semana passada. Acho que já. Já, sim. Caraca, bicho. Eu não sei qual foi o ano, mas que existia. A gente já foi uma geração que Tem todo o lance que a galera sempre pergunta sobre inglês e tudo mais, mas a gente foi uma geração que consumiu muito música em inglês. A gente cresceu na internet, velho. E a gente cresceu podendo ouvir as bandas de fora. Não foi a galera de uma geração passada que consumiu muito a coisa do Brasil, assim, né? Teve todo o lance do Rock 80 e tudo mais. Mas a gente já teve acesso à internet. A gente já cresceu escutando, sei lá, Blink, escutando, sabe? E então, a gente achava mais massa, tipo, fazer as músicas assim, que foi... A gente cresceu na internet ouvindo essas coisas. Quem eram as referências no começo? Dessa época? Cada um tinha os cinco, assim, cada um ouvia uma coisa diferente. É. Por isso que é essa coisa esquisita mesmo, a música da gente. É, pegou um pouquinho de cada. É, porque o Rafa gosta muito de reggae, eu gosto muito de música eletrônica. A Cris gosta muito de pop. Aí o Lauro gostava muito... Como é aqueles rock que ele escutava? As bandas alternativas. De... Ele sempre defendia uma banda da Escócia. Da Escócia, tipo umas coisas assim. Aí o Dudu gostava mais de umas coisas mais pesadas e tal. Cada um era uma coisa muito... Por isso que pra... composição... Eu acho que deu certo, porque assim... A gente tinha que convencer cinco pessoas muito diferentes a gostar de uma música. Uhum. Quando os cinco estavam gostando, a gente... Não, que então, era bom mesmo, né? porque pra agradar todas as tribos, era difícil. A criação é todo mundo, tava todo mundo junto na hora de criar. A gente sempre criou no estúdio. Sempre foi uma banda que... Tanto, é o lance do ao vivo ser legal, é porque a gente só fazia coisa que a gente conseguia fazer. Que dá pra ser tocável mesmo. Se tinha uma ideia que não ia ter gente pra fazer, ou que não soava tão legal ali a gente tocando na hora, essa ideia morria imediatamente e a gente ia fazer algo que a gente conseguisse executar bem. Então, a gente era uma banda muito de estúdio mesmo, assim. E aí uma coisa que aconteceu, pra gente ser muito diferente... Eu acho que Cris e você até cediam mais pro rock. Tanto que no primeiro... Completamente. É, não. O primeiro disco, ele era muito rockão, assim. É, eu vejo mais pesadão. E aí é doido, porque a gente nem pira tanto, assim, saca? E aí, cada vez mais, a gente tá chegando mais perto de coisas que a gente curte mais. Pode crer. A galera acha que eu sou roqueira, vai ver meu Spotify. Música eletrônica? É, eletrônica é muito pop mesmo, assim. Umas coisas... É isso, galera. Pablo Vittar. É, não, cara. E o quê? É isso. Mano, e qual foi o festival que vocês, tipo, desacreditou? Você falou, caraca, mano. Esse download que ela esse falou, estourou, o download. Mano. O download foi surreal. Porque a gente, o show, o que a gente falou, 40 mil pessoas insanas, assim, foi incrível. E aí a gente, tipo, desce do palco, tá lá no camarim, nosso camarim é do lado dos caras do... Não, tá lá. Tom Morello, Green Day, System of a Down. Os caras tudo lá, passando assim. Essas bandas gente... gigantes, tudo. Deu uma tietada? Dava pra dar uma... Sim. E os caras muito legais. Acessíveis, assim. Conversei, tirei foto, a porra toda. Que irado, mano. Tem essas coisas no Instagram? No meu Instagram, acho que tem uma foto com o Tom Morello. Vocês não documentaram essas turnês, tipo...
Essa não. A gente é muito... Ele tem esse negócio guardado. Vai estar no doc. Tá? Não. Vai estar no doc. Só ele tem, tá ligado? Você descobriu agora. Ele falou, eu tenho. Tenho tudo gravado. Olha aí. Ixi, a pizza ao vivo. Gostei. Aí, passada. Tipo o Faustão. Pizza do Faustão, velho. Curti. Aí sim. Pois é. E eles são acessíveis mesmo. Eu lembro também do... A gente tava com a EQ Talent junto nessa trip da França. E aí os caras são amigos do Dave Grohl. É bizarro. Só isso. É bizarro, assim, o relacionamento deles, assim, o Theo... A turminha. É. E aí eu lembro que o System of a Down tinha um lugarzinho deles só, assim. E aí eu lembro que eu tava junto com o Theo. Ei, vamos ali no camarim do esqueci o nome do vocalista, é bem Sérgio, blá, blá, blá. Sérgio Vlad. E a gente foi, entrou no camarim deles e tudo mais, e o Theo conhece essa galera toda, até porque eu acho que eles faziam SWU eles foram responsáveis pela volta do Rage Against the Machine pra tocar na SWU, então isso. Imagine, né? Eu fui no SWU de Paulínia, olha lá. Eu fui no de Itu. Rafael quase morreu lá. Acho que o Paulinho foi o último, né? De frio. Pô, uma vaza aquilo lá também. De frio, real. Ele pediu pra namorada dele deitar em cima dele. Caraca. Nós, Natal, né? Preparado zero. Mas é porque tava muito calor o dia inteiro. E a noite ficou muito frio, muito frio. Assim. Tipo Ribeirão lá no João Rock, é assim, né? Aí, Itu também é cabuloso. Foi Itu que você foi? Itu. E esse line-up desse ano foi o, cara, Mars Volta, Sublime... era só banda absurda, assim. Mais volta, né? Vai dar Darf depois. Tinha o Rage Against the Machine. Tinha, sei lá, tinha muita gente. Tinha Link Park. Nossa! Incubus. Nossa. Era bizarro, assim, os negócios. Eu não era do rock ainda, eu tava na igreja. Eu não lembro. Você tava louvando. Tava lá. Oh, serve aí vocês aí. Acho que esse foi o mais... O Lola também me emocionei muito, assim, né? E Nacional, porque, enfim... quem que vocês deram uma tietada de banda? Não? Nacional? Aonde? No... É, de um rolê aqui. Ah, tem a Pete. Tem a Pete que, tipo... Teve um rolê com a Pete também, não teve? Eu gravei uma música com a Pete, Cara, eu e, tipo, surreal porque eu era, né? Assistia ela na MTV, meu Deus, não sei o que lá. E hoje eu tenho uma música com ela, imagina. Sepultura, não pode deixar de falar. Gravei também com Sepultura, velho. Eles me convidaram, eu fui a primeira mulher que já gravou com Sepultura na história, tá ligado? Caraca. Surreal. É irado, hein? E eles não são tão acessíveis assim? Ah, eu não sei, mas eu cê tô tá, lá. Você tá demais, hein, velho? Que isso. A gente tem que agradecer ao China, que a gente tava gravando um programa pro Bis, que a gente sempre era a banda no estúdio, e a gente recebeu um convidado, e nosso convidado foi o André Kisser. E aí a gente tocou com ele a música, e ele pirou vendo as paradas lá, ele, caralho, que massa. Aí o China, vocês estão fazendo disco novo, né? E aí, ó, tá aí, bota a mina pra cantar no disco. E aí ele... Aí foi outra situação. Nossa. que ele fez, ah, pode crer. Aí a gente, né? Ah, pode crer. A gente sempre não, né? Beleza. Aí, passou o WhatsApp aí, eu, aí passei, né? 2 meses depois, chegou a mensagem. E, tipo, não é ela que chama o cara, né? É o cara que chama ela, entendeu? Tá no lugar, entendeu? Certo, na hora certa, com talento. O China ajudou. Toda vez que eu encontro com ele, eu agradeço. Mas muita coisa, nossa, um evento é ótimo. Um momento surreal também foi a gente tocando no Coma, lá no festival em Brasília. E aí tem um momento do show da gente, assim, no final, que sempre que tem banda amiga que tá tocando no festival, a gente fala... Uma música invade o palco, todo mundo fica pulando no palco, que nem uns doidos. Aí chegou esse momento e tal, eu olhei pra trás assim, os amigos pulando, né? Eu olho mais um pouco, tá o Lenine. O Lenine pula. Acabou o show, ele veio e tipo, eu amo o Lenine. Aí acabou o show assim, ele veio pra gente, ele não conseguiu. Pode falar palavrão aqui? Pode. Tá. Pode. Ele veio, é porque ele veio literalmente, ele tipo... Acabou o show, assim, a gente saiu, aí ele veio tipo, com os braços abertos, assim, puta que pariu! Puta! E ele não parava de falar isso. Ele só repetindo, e não falava nada, lembra? Não. Puta que pariu! Puta que pariu! Aí ele só falava isso, tá ligado? Aí depois a gente soube que ele, tipo, ele ia tocar no festival, e aí quando ele soube que a gente ia tocar lá, ele pediu pra alguém da produção botar uma cadeira, ele assistiu o show todo numa cadeira, assim, na lateral, e quando ele viu o povo invadindo, ele invadiu junto. Tá ligado? Imagina, eu não sei, velho, Lenine, eu não sei velho. Se tem esse lance da cadeira. Tem. Mas, tem da cadeira? Tem. Não sei se ele ficou sentado, mas ele pediu uma cadeira. Caraca. Essa pizza tá boa. Se tivesse filmado tudo isso, imagine o Doc.
Olha aí. Olha o Doc, olha o Doc. Foto, desse, foto, aí, foto desse festival, como foto eu tenho? Tem. Foto eu tenho. Foto mas... Eu tenho tatuado esse dia aqui, ó. Sim. Oh, yeah. Foi muito foda, porque foi o lançamento do segundo disco. E eu fiquei muito emocionada. Chorei no palco, que nem uma doida. Foi, mas a gente entrou no palco com a música da Xuxa, lembra? Foi, da nave espacial. Tudo, tudo pode exatamente. Azul, a galera. Tudo rosa. Que tudo louco, rosa. Mano. Foi muito foda. Ó, acha, tem isso aí? Tem em algum lugar? Não sei. No YouTube? Sei. Ele tem. Ó, um pendrive. É. Na casa dele. Passa aí, Roger. Essa entrada. Não sei se tem essa entrada. Ah, o Roger deve saber. Ah, o Roger? Roger. Ele tá nesse doc também, o Roger, né? Coisas bizarras que a gente fez, que também foi... Coisa... Aí é uma parada que eu nem sabia que era tão gigante assim. A Emily sabia porque ela já faz parte desse mundo. Foi a gente fazer a música da final a do... A música oficial da final do CBLOL. Do CBLOL. Eu sou louzeira muito, eu jogo muito. Não, joga. E aí é uma coisa que acompanha muitos anos. Aí chegou um dia do nada uma mensagem. Oi, Emily, tudo bom? Eu trabalho pra uma empresa que faz eventos de games. Bem assim, né? Sem falar o nome. E a gente queria que vocês fizessem a música oficial esse ano. Ano passado foi Criolo e tal. Esse ano a gente queria você. Emicida, né? Emicida. Eu confundo eles dois toda a vida, não sei por quê. Aí... Isso aqui, ah, eu não, claro, vamos só marcar uma reunião aí. Isso aqui, toda vez esse papinho, né? Toda vez! Toda vez esse papinho. E aí era um pequeno CBLOL, tá ligado? Tipo, e é gigantesco, não, né? Não, você não tem noção. É milhões, nego. Né? Não, esse tem no YouTube. Esse é tipo assim, a gente foi a coisa, o rock mais rico que a gente já tocou na nossa pode vida. Pode buscar, tipo, abertura. Tampa, se liga. Abertura foi CBLOL. Surreal, gente, e foi todo... Toda uma coisa, a gente criou a música do zero e tal, e tem todo... Tudo específico pro tudo evento. Tudo específico pro evento, e tipo, junto com a imagem já do telão. Você é viciadona no bagulho. E eu viciada, e véi. Cara, que loucura, eu quase morro isso do coração. Isso é louco, isso é louco. É. Aí rolou outras coisas, por causa disso a gente entrou, foi inserido no meio dos games e tal, não sei o que, a gente tocou em várias comunidades Comic Con já, pirar na agora. CCXP, a gente sempre toca, essas rolê de game, a galera pira muito na foi gente. Foi de tá? Cannes a LOL. É, meu Deus, girou. É, e não vai parar por aí não, mas jogos virão. Olha, yeah. Esses rolês de jogos é... Eu sou pirata. A parada abre umas portas diferentes. Eu faço joga, live, né? Eu faço live jogando. Eu fazia muita live na Twitch durante a pandemia de GTRP, cara. Eu então... Cara, eu era viciado. Eu comecei a fazer live de não de GTRP, mas de Kona RP, que é um jogo de sobrevivência. Já deve ter visto. Alguém cara, jogando. Irado isso aí. Então, aí eu comecei no RP de Kona. E aí, amigo. Cara, o GTA disse, é mó brisa. Tô até com servidor agora. Eu sou dona de servidor de GTA. É, ou João, de e a ação que a oficina fez no GTA. É, a gente fez uma RP lá. É, tinha uma loja da oficina. Da oficina que dentro massa, da RP. Você comprava as roupas e tal. Era muito irado. Essa cozinha que tem aí no skate, a gente colocou dentro do servidor também. Que massa. O pessoal massa. Saía, dava rolê. É, tudo. Véi, é muito, muito massa. Eu parei de jogar porque eu não tava vivendo mais. Eu só vivia no RP, cara. Era. E altas tretas, né? Altas tretas, mano. Treta na vida real, o bagulho puxava. É o metaverso. Puxava na vida real, cara. Galera levava pra vida real as tretas. Pra vida real, cara. O LOL, várias. A galera é bem viciada, né? Galera... Eu já entra mutando já o chat do LOL, porque não dá nada. Quero nem conversar. É. Eu nunca joguei LOL, cara. Eu fui do Counter-Strike muitos anos, joguei muito CS. Você vai... Aí agora eu tô na fase do Valorant, que é o jogo que a Riot, nossa, do LOL, sim, lançou o jogo de tiro deles. Que aí é massa, que é misturado tiro... Com os poderzinhos. Os poderes, eu joguei isso aí. É tipo véio. Um CS, né? É tipo um CS. Só que tem os poderes, né? Tipo, aí você tem que ser mais. Cada personagem sagaz. Tem um poder diferente. Eu tentei jogar, mas, mano, eu sou cabeça CS, já não... assim, eu não consigo. Cabeça não vai, mano. É, tipo, mano, ou eu atiro ou eu jogo o poder. eu buguei total. E na época pra jogar tava difícil. Mas esse é o clipe. Eu acho que esse não é o ao vivo. O ao vivo tá aqui embaixo, o segundo. É esse aqui, o ao vivo. Porque isso aí é só a animação do clipe. Mas é bonito, hein? Aí, só que o início... Olha o que tem de cabeça. Não, tinha muita gente. Era num estádio lá no Rio, surreal. A live da parada é milhões de pessoas. A banda entra lá pro meio do vídeo só. Porque o início é toda uma apresentação do Tim, que é o personagem e tal. Cara, você viveu o bagulho que você tava jogando. Um pouquinho mais pra louco, frente. Pode mais. No meio mesmo, vai olha que palco, mano. Personagem olha que palco, velho. Tá. É tipo abertura de Olimpíada. Aí, tá ligado? Exatamente aí. Olha isso. E a transição, tipo, a galera tá vendo imagem, do nada a gente tá no palco já e ninguém viu, tá ligado? É muito surreal, velho. Não, isso foi no Rio de Janeiro e a final era Flamengo contra INTZ. Quando o Flamengo entrou no palco, achei que o chão ia.
Meu só bandeirão desse fogos. Ó, agora, vê? Ô, louco! Ô, louco, velho! Que isso, mano! Que palco, hein? Nossa, meu palco. Deus, mano. Animal. Surreal, surreal. Animal, aí vocês assistem inteiro depois. É bem. É longo. Essa música a gente compôs. É a música da final desse ano. É, e é doido que. É como você falou, é tipo a abertura de uma Olimpíada. Então, eles já estavam desenvolvendo isso há muito tempo. A gente recebeu um monstro, uma música numa grade assim que a gente precisava. A introdução precisa durar esse tempo. Aqui é o verso, a música tem que explodir aqui no refrão. E eles fizeram a música pensando no roteiro. Tinha um roteiro, tinha um ligado. Eles fizeram a música pensando na gente, e aí a gente foi lá e refez a música, que tinha que ser naquele mesmo. BPM, as partes tinham que mudar naqueles determinados momentos e tal. Foi doideira fazer isso. É porque tem uma parte do vídeo que é tipo, o cara tá subindo uma montanha pra chegar no topo. Aí tem que ser o... Esse sentimento de crescida. E essa animação, porque dá muito trabalho fazer isso, já tava sendo feita há meses, entendeu? E a gente chegou pra fazer a música, já tava rolando trampo. Então, não tinha como ser... Tinha que ser em cima dessa grade, porque... Tinha que ser naquele BPM, tinha que ser tudo, tipo, a gente... Pra fazer essa abertura, a gente chegou uma semana antes, né, lá no Rio, e ficou ensaiando. Uma semana ensaiando, ensaiando todo dia. Batida pra... Com coreógrafa, com a galera da câmera, faz isso, não faz isso, vem pra cá, ensaiando com a galera, porque os jogadores... Aí a gente ia pra sala e assistia como foi, isso aqui pode... Entra por aqui, ao invés de por aqui, a gente voltava, ensaiava de novo, véi, surreal, verdadeiro. Surreal. E quanto tempo demorou pra fazer a música? A música? Quanto foi, Rafa? Foram meses, porque além, assim, tipo, a gente, a nossa parte a gente fez rápido, picado, mas aí, né? Tipo, tudo precisava de aprovação, a letra, por ser uma coisa, né? Pode crer. A letra tinha que... Exatamente, tinha, tipo, ver se não tinha algo que não fosse adequado pra criança, porque muita criança joga. A comunidade tinha que estar aprovando. Aí teve que trocar algumas palavras. Teve o lance da gente ser uma banda que canta em inglês, e aí... Eles queriam que fosse português também. E a gente nunca tinha feito. Foi a primeira vez. Aí a gente fez metade inglês, metade português. Pela primeira vez, assim. Aí tem português também? Tem em português. A primeira parte inteira em inglês, aí a segunda parte é em português. Aí foi... Nossa, surreal. Não, aí, nossa. Cê é louco. Nossa. Próximo é o Valorant. Não jogou uma partidinha depois ali? Então, ainda rolou... Porque, tipo, é ao vivo, né? Tem o espetáculo e depois rola o jogo oficial, que fica, tipo... Vocês sabem. Flamengo fica, ganhou? Né? Ganhou. Imagina, moleque. E aí, não, surreal. E aí, tem que ter o teste da transmissão. Aí eles me chamaram pra ser pra eu testar a cadeira do BRTT, que era o ADC do Flamengo. Aí, e era tipo tudo ao vivo, até os narradores ficavam lá em cima, assim, e eu jogando aí. E essa zaia é diferenciada. Que jogabilidade é essa? O BRTT tá muito diferente hoje. Eu, tipo, lá jogando. Foi animal, muito véio. Animal, véio, esse dia. Cara, surreal. Foi chocante. Eu não sabia de nada disso. Eu fiquei chocado. Ele não conhecia esse mundo. Pode entendeu? Crer. Cara, e eu acho que isso aí vai dominar muito. Nossa, porque vai? As próximas gerações, mano, só vai sim, jogar. Sim. E aí vai virar, tipo, mano, uns campeonatos cabuloso. Mesmo, é, um metaverso. Tem total. Vários anos que já passou da indústria da música, a indústria dos games. É tipo, lança uns games que gera bilhões em um dia, né? Acho que o GTA foi isso, não foi? Em um dia. Acho que é o foi o recorde, não foi? Acho que bilhões, mas milhões, acho que sim. Não, mano, foi bi. Eu imagino que seja. Foi mesmo. Bi, mano. É, mundial, não tem jeito. Eu acho que foi bi, cara. Foi muito louco. Quando lançou o bagulho foi sinistro. É maior que o cinema. É maior que o cinema. Cara, como pode, né? O game, né, mano? Um bilhão em quê? Em 3 dias. Um bilhão em 3 dias? Meu Deus! É, moleque. Fazer uns eventinhos de GTA. A gente foi pioneiro. É verdade. O iFood fez um ano depois. Que massa. Que a gente fez. Porque a gente foi em 2019? O cara tava com a roupa do personagem no jogo e conseguia comprar jogando ali. 5 minutos sim, eu fui banido. Roupa, briguei dentro da loja. Sim, dentro do jogo. Que massa, velho. Não se organiza.
Que massa. É, tiveram várias marcas que... Eu lembro, eu joguei num servidor de GTA que o banco era da Nubank, tá ligado? Tem, eu acho que hoje começou a Cidade Scott, Alta, né? É o maior servidor de... É. Os caras têm patrocínio de tudo. Que é os caras da Loud lá, né? É. E a galera compra terreno e faz empreendimentos e ganha dinheiro, né? Tá doideira. O metaverso agora tá vendendo os terrenos. Vocês vão fazer show no metaverso? Vamos. Ele tá adivinhando as coisas. Vamos fazer show. Aqui. Aí, mano! Que caralho. Isso aí, né? Não podia nem ninguém saber. Ó, o que deixamos numa agora saia justa. Agora já lancei, hein? Já lancei. Não sei onde vai ser. É no Valorant, pô. Cara, isso vai ser irado, hein, mano? É o futuro. A gente é o futuro, a gente tem que ir junto na onda, velho. Se não for... Eu acho que a música é um... A pandemia foi uma merda, óbvio, né? Mas essa parte aí adiantou muito, assim, a gente... É, percorreu 10 anos na frente, a gente avançou muito, porque né? de profissionalizar, o lance de um live ser legal, de começar a rolar um show virtual que a pessoa não pode ir, então tipo, eu acho que a música foi um dos nichos, assim, um dos mercados que viu essa possibilidade de crescimento para esse lado, e eu acho que vai rolar muita coisa grande de metaverso, dessas coisas assim, de música. Você até falou do show agora que rolou. Teve o Justin Bieber, teve... É, já tá bizarro, rolando. Né? Gigantesco. É. Porra, é uma forma de você fazer a grana. Você faz o show normal, a galera compra ingresso. Faz grana, hein? Porque imagina... Assiste o show. O lance era a qualidade ser massa. Claro que a experiência do ao vivo não tem como... Comparar. Mas, porra... Se eu fosse muito fã do Justin Bieber, eu ia querer ver da minha casa ver um show do Justin Bieber. Na pandemia, saca? Eu comprei um show do Sublime, tipo, os caras tocando lá e eu... Irado. Porra, é animal. É um outro experiência jeito. Que é massa também, pô, tipo... Então acho que o futuro... São duas coisas diferentes. Tá a música vai rolar legal aí nesse... Não sei se outras coisas vão dar certo, porque é meio piada, tem uma galera que não bota fé e tal, mas acho que... Eu acho que eles vão quebrar a cara. Vão se render daqui a pouco. Porque a juventude só tá crescendo e só tá entrando nesse universo, que tipo, pra eles é normal agora, né, rolar um show. Eu tava vendo um vídeo ontem daquele... Como que é o nome daquele programa que tem uma galera rica que vai investir nos projetos? Shark Tank. Aí eu vi um vídeo do primeiro ano, assim, porque ele tem muitas temporadas, né? No início do Shark Tank, aí veio um cara que ele tinha uma empresa de botar QR Code nas coisas. Aí ele mostrando, ó, se você apontar pra cá com o seu celular, você vai conseguir abrir o seu site. Era tipo, tudo que, tá ligado? Aí a mulher, ai, ninguém vai gostar disso, ninguém usa esse QR Code. Aí ninguém apostou, aí vira pra, tipo... Nem 10 anos depois, velho, tudo é QR Code, tá ligado? Tudo é QR Code. Cardápio, só. Total. Surreal, esse cara deve estar milionário agora, o cara da época lá. Até que da época, né? Show, né, hoje, só. Total, era tudo. E eu acho que o 5G, quando chegar mesmo com força, vai aí a revolução, vai... Só dor tudo. Aqui, ó. Só dor no pescocinho. De... Aí não vai sair do metaverso. Você vai viver a vida que você quiser. Você vai ser quem você quiser. E tudo vai interagir, né? Eu tava vendo uma parada que, tipo, os carros do futuro, tipo, carro elétrico, pá, tudo, tipo, mano, vai ter internet cabulosa, então você vai conectar com tudo ao seu redor, mano. Então você tá chegando perto de um pico, já vai... E a internet... Cara, é irado, mano. Essa internet aí do Elon Musk que tá rolando, que vai ser... Véi, surreal. Qualquer lugar do mundo você vai ter tipo, acesso com... Com a internet do cara. Arrebentando. Não, já tem um satélite já aí rolando. Já, eu tava na praia, eu vi. Nossa. Eu vi na praia, mano, passando os satélites assim, passa 60, passa 30, mano, tudo enfileiradinho, você bonitinho. Você viu? Você tava bem, tava doido? Mano, eu tava pescando, mano. Tava eu, não, eu tenho um cara que tava comigo. Tá aparecendo história do pescador. É normal ver, várias pessoas viram. E aí, tipo, nós tava na praia, eu olhei e falei, caraca, olha aquilo, mano, aí... Passou 30, assim, ó, tipo, mano, fileiradinho. Aí deu, tipo, uns 15 segundos mais 30. Não foi no Nordeste pô. Isso? Não, foi aqui no Nordeste, aliás, lá, foi lá em Natal. Eu vi, mano, o bagulho mais sinistro da minha vida. O que vê que você viu em Natal? Para tudo, gente. Para tudo que agora você... Mano, nós tava loucaço, mas tinha uns são lá. E aí nós tava numa roda, trocando ideia, numa casa em frente à praia, muito escuro. Uhum. Lá da, mano, o céu lá é muito irado. É, lá a gente tem estrelas, é lindo, né? Aqui a gente não tem tanta estrela. E lá a estrela cadente é normal. Aqui é poluição. É, total. E aí nós tá lá, tipo, mano, trocando ideia sobre ET. Não, acredito em ET. Aí o outro, mano, ET não existe. Aí pá. Cara, nessa conversa, explodiu uma bola de fogo no céu. Mas explodiu com, mano, com barulho. Mano, tava muito escuro. O mar inteiro ficou verde. E essa bola saiu rasgando tudo. Ficou vermelha. Ficou vermelha, mano. E aí, tipo, foi riscando tudo. Só fui fazendo barulho e sumiu.
e ficou só um rastro de fumaça. Eu juro, tem na internet. Põe aí, tem na internet. O bagulho saiu na TV depois. Caraca, tipo, velho. Tipo, bola de fogo é vista no céu. Aí nasceu eu, bola de fogo. Aí nasceu bola de fogo. Sou eu, bola de fogo. E aí, tipo, mano, nós ficou tipo 10 segundos todo mundo quieto, em choque. Eu dou risada, mas eu tenho mau medo. E depois todo mundo começou a gritar, mano. E nisso tinha um cara que era o guia turístico nosso, o Bombril. Bombril? mil utilidades, o cara é muito zico. E ele foi bem na hora pro banheiro. Ele foi no banheiro, ele mano. Viu. E ele viu nós gritando. O que aconteceu aí, tipo, mano? Aí como é que você todo mundo começou a chorar de rir, mano. Você foi no banheiro, você perdeu o bagulho mais irado do rolê. Mano, mas foi isso. Era isso a história. Eu vi um ET. E essa foi a experiência dele com ayahuasca. LSD. Ai, tá bom. Não, mas Natal tem um céu muito lindo. É lindo. É sério mesmo, é irado. Não tem saudade de morar lá, não? Eu estou tendo mais agora. No início, quando eu vim morar assim, eu era muito... Ai, São Paulo. Agora eu tô com saudade, Sampa é querendo sinistro, voltar. Né, mano? Sampa tudo acontece, né? Tipo... E eu tenho saudade do mar, cara. E eu surfo também. Eu tô bem devagar, na real, né? Mas eu gostava. Minha família inteira surfa e tudo mais. E era uma parada que eu sinto falta, assim. Mar é uma coisa que... Podia ter aqui um marzinho perto. Pra você perto, mais assim, perto, assim, irado, assim, é Ubatuba. Dá 3 horas, né, mano? 3 horas e meia. Eu nunca fui lá. Daqui? Cara, é da daqui? Hora, mano. Tem umas praias pra surfar lá, louca. Eu fui um pouco, no litoral daqui, eu fui em poucas praias. Mas é porque, tipo, é, bom também, né? É um lance de carro e tudo mais. A gente aqui não tem a mesma estrutura, né, tipo, que tem lá pra poder fazer a strip. E é só show. Lá conhece tudo também, né? Pega uma onda, então. Pega uma onda. Que está. Cara, meu sério pegar uma onda. Tem um mó medão, mano, de tubarão. Eu fico na água imaginando vir um tubarão me pegar, cara. Não sei se é assim também. Ou não, mas. Mas em Natal não tem. Natal eu tenho tem. Esse medo também. É uma parada meio que. Recife que tem, né? Recife que tem. Preciso te contar outra história aqui no celular. Não, mas Natal tem tubarão, muito tubarão. Tem. Só não ataca, mas tem. Só não ataca, mas tem. A gente tava nessa casa, aí isso é legal do a mão gostoso. Assim. Mas tem, sério. Você disse que e a gente tava lá e entrou nesse assunto com os caras da casa. Ô, tem tubarão aí? Aí o cara, não, jamais, não tem tubarão. Quebrou a cadeira? Do tá barulhaço. Levantou as duas pernas. Tem muito tubarão martelo, cação. Ah, é? Não, e aí vai ver, não. Ele tava nessa praia e tinha uns caras, pescador, falou: oh, tem tubarão aí, porque nós tava meio cabreiro de entrar. E aí o cara falou: não, não tem e tal. No outro dia, a gente acordou, o cara tinha pescado um tubarão. Nossa, eu tenho uma foto, tem. Gigante, mano. Você tá louco. Gigante. Falou, mano, tava pá. Pegou na praia, assim, pertinho. Qual era a praia? São Miguel do Gostoso. São Miguel do Gostoso é massa. Cara, é irado, hein? Muito. O que é isso aí? É o meteoro? Do... Vamos ver se é verdade. Mas foi ano passado que você foi lá? Isso aí já é outro. Não, isso aí não é nada perto do que eu vi. Ó, é verde. Pô, mas isso aí é mais é verde. Não, mas você ruim. Não tá entendendo. É, caralho, o que é isso, pô? Foi parecido. Eu achei que aquilo ali que fez era o teto. Ah, do Ceará, ó. É, deu pra ver de vários lugares, mano. Foi irado. Não, cometa, não? E fez um barulhaço, mano. Ô, nós viu, tipo, muito, assim, na cara do... Tá, e as fora. Pessoas não foram lá onde caiu, não vê? Acho que caiu no mar, né? Os caras falam que é... Ah, os caras estragam a brincadeira. Falam que é lixo espacial e já perde a graça. Eu achei que era uma nave. É massa as músicas que rola sempre. Não tem nada a ver com o bagulho estranho. Caramba. Como que é esse lance de fã pra vocês? Como que tem alguma história de fã bizarra? Porque eu vou contar, inclusive, o que eu falei em off aqui. A gente tava no perfil da oficina. A gente soltou que ia ter eles aqui, né? Ia ter a presença. E uma fã só falou assim: rouba alguma coisa deles pra mim. Como assim, mano? Pô, rouba alguma coisa deles pra mim. Eu quero muito. E assim, era o perfil da oficina, era nem o Raul. Era na empresa. Na loja. Rouba... Na empresa, é tipo: gente, vocês podem roubar alguma coisa pra mim? Você que pediu aí não vai dar, não. Rouba alguma coisa. Rouba, assim, cara? Não é nem pede alguma coisa, né? Não, é escondido que eu quero. Rouba. Rouba. Caralho. É no escondido. Mas que eu falando quero. Em rouba, eu vou contar uma história. Não, é. Pô, assim. Não sei, será que eu conto a história? Eu já sei, gosto. Conta. Agora não tem que contar. Agora já vem. Não, é chato porque é com um estado específico. Mas nada contra, que eu tenho até amigos que são carioca, né? É sobre o Rio de Janeiro. Tem oficina no Rio, hein? Porém, amo, tenho sério. É porque não, é porque foi muito, uma história muito peculiar. Cara, a gente, onde a gente tem mais fã no Brasil, eu acho que é o Rio, porque todo show que a gente faz lá, a galera. Foi o LOL, foi o LOL. Não, hã? Foi o LOL. Não, ainda antes. Não, mas a Deck é de lá, tipo,
É um lugar, é um dos lugares mais massa. Toda vez, tipo assim, foi o primeiro lugar que eu fiz um show, que, tipo assim, eu nem me ouvia de tanto que a galera cantava mais alto que eu, entendeu? Isso. Tipo, surreal. Aí a gente tava fazendo show no, na Fundição, né? Era na Fundição ali, né? Não, acho que era lá naquele, no Meia, lá no... no... Então? Não, a Fundição foi o da Pit, do Greta Van Fleet. Ali é onde rolava o... Circo Voador? Não, pô, foi no Meia. Eu esqueci o nome do lugar agora. Em um lugar no Rio de Janeiro. No Rio. No Imperato. Imperato. Um lugar muito foda. A gente fez um show insano, a galera invadiu o palco. Chris fez, se jogou com a galera e quebrou o dente, sei lá o que aconteceu. Foi incrível o show. Acabou o show, a gente foi pro hotel. A gente sempre leva um mesh pra vender. E aí nesse dia a gente tava sem uma pessoa pra fazer isso. E eu acho até que era eu que tava no mesh sozinho, vendendo as paradas. Só que era muita gente, era impossível. Todo mundo pegava, ah, não sei o que. E aí, uma menina... Esquece troco. Roubou o mesh da gente. Foi essa aí que entrou no perfil. Não, ela tá vendendo na oficina agora. Não foi só isso. Não foi se ela tivesse uma barra ficada calada. Ela avisou a galera. Ela tweetou marcou a banda. Tipo assim, caraca, o show foi foda. Ainda deu pra roubar uma camiseta. Levou pra Alaska. Aí a gente respondeu, amada? Como jura? Assim? Tipo assim, não é legal, tá ligado? Não é legal. Roubou. Olha, essa eu lembro dessa história. De que aí, velho? Que doideira. Eu lembrei de uma história também que roubaram a garrafa de vodka num rolê que eu fui. Eu tenho um canal no YouTube e aí eu fui fazer um evento em Curitiba. Gigantesco o evento. E aí eu ganhei uma garrafa de vodka na época. E um cara entrou no camarim lá que tinha, roubou a garrafa e marcou nós. Ô, valeu aí, João. Tomei sua vodka, tá ligado? Aí no outro ano, mano, foi eu, o Igão e o Cossielo cobrar o cara que ele tava no rolê de novo. Falei assim, se moscar, eu vou roubar de novo. Não, aí nós falamos, mano, você vai comprar outra. Ele foi no mercado e comprou outra. É, aí ficou puto. Depois ele falou que os caras são mó desumildes. Mano, você roubou a garrafa, cara. Como você faz isso? Só queria o que era nosso. É, não, achei isso. E eles postam, tipo assim. Por quê? Que fica na minha Eu não vou né? falar muito sobre isso, porque eu acho que na banda essas coisas acontecem. Também. Do quê? Não, a gente já aconteceu. Não, isso eu vou falar. Eu vou falar, aproveitar que a Cris não tá aqui. É. Inclusive no Lollapalooza. Ela fez isso. Acabou o nosso álcool. Ela foi no camarim do lado. Era o camarim de quem? Mumford & Sons. Era alguém grande. Eu acho que era tipo Mumford & Sons. Não sei pronunciar. Eu não lembro qual era a banda. Foi lá, pegou. Pegou as bebidas e saiu correndo. Voltou, tá aqui. As garrafas, no Lollapalooza. No Lollapalooza. Então isso aí... É. Caraca. Vocês estão incentivando os fãs a roubar aí, ó. É mentira, viu? Senão não... E tem mais história de fã loucão? Fã loucão? A gente é muito de boa, assim. É. Tipo, todo mundo que encontra é nós. É, não tem muito... Não é tão distante. A gente curte. A gente é muito próximo a eles mesmo. Acho que... Teve algum lugar no estado que reconheceram vocês assim? Que reconheceram? É, todo lugar. Tipo... Sim. Em shopping. Todo lugar que você imagina. Mas inusitado? Ah, inusitado, você falou. É, tipo, um lugar que você falou, caraca, não acredito, o cara conhece nós aqui. Na Suécia. Então, lembrando, pegou desprevenido. Tem que pegou desprevenido. Tem que lembrar, sim. Deve ter, Titor. Eu tenho a história boa. Posso contar? Claro, claro, vai lá. Um dia, já com minha esposa, a gente foi num motel. Caralho! Aí eu entreguei meu RGzinho, pô. Eu vou comer. Timidão, entrei, mano. Te juro, ligou no quarto. Pô, você não é o cara do Insanos? Eu falei, sou, mano. Só por curiosidade. Eu, tipo, aí, nossa, cara, que irado. Falando em motel, não aconteceu comigo, mas uma amiga minha muito próxima mandou uma mensagem, às vezes de madrugada, assim, morrendo de rir, um áudio. Véi, eu tô aqui no motel. Tô aqui no motel de boas e tal. E tem uns motel que só tem umas rádios, só tá com as mesmas rádios, né? E aí não para de tocar a música da sua banda, eu não consigo me concentrar, tá ligado? Só tocava pra From Alaska, devia ser aquela universitária, não sei. E ela disse que tava quebrado, lá em Natal, tava quebrado a rádio, só dava pra ouvir aquela rádio. Cara. Surreal, velho. Ou era TV com sexy hot, ou era... É tipo isso. Eu não lembro nada inesitado, não. Na gringa, muita gente... Quando a gente foi na França de novo, a segunda vez, rolou, a galera, como a gente falou. Não é tão grande assim, não. Tipo, na França especificamente, acho que foi o lugar que a gente mais foi. E o download realmente é uma parada muito grande. E aí esse dia foi sold out, massa, a galera. Mas de reconhecer assim. Ah, eu fiz um cruzeiro em Miami, tinha dois fãs no cruzeiro.
Ah, irado. É, irado. Você, tava, você tava de bobeira. Eu tava de bobeira. Eu sou muito fã do Paramore, né? Tá ligado? E aí eles têm um cruzeiro que chama Pararoy. Que eles fazem um festival no mar. Eles, e aí eles chamam mais cinco bandas, assim. Já deram três vezes. Eu fui nas três. Parênteses. Eu vou fugir rapidinho. Eu vou no banheiro e volto. Vai lá, fica à vontade. Aí... eu fui nos três, assim, um deles eu lembro que tinha duas meninas, que toda vez que elas me encontravam, ai, que desenho, engraçado. Pô, cara. Mas é, acho que foi o lugar mais inevitável. Eu acho muito louco, tipo, conhecer pessoas de profissão diferente, assim, e saber bastidor, né? Porque geralmente você vê os caras tocando, você não sabe o corre que dá, né? Tem... tipo, e a história de vocês é muito diferente, mano, tipo, como encaixou as coisas, né, mano? Muito, muito aleatório. Tudo que é no nosso colo. Como o Rafa falou, a gente é uns matutos que não sabe o caminho pra nada acontecer. E tá? A gente tá tentando mudar isso agora, né, Rick? E agora você usar essas ferramentas que temos, que são coisas caindo no nosso colo. E aproveitar, aproveitar. E, mas do início... Você lembra quando você falou assim, putz, cara, agora essa galera do Legião de Fãs aqui, teve fã-clube, você lembra do primeiro? Tem. Até hoje. Eu lembro do primeiro. Que aí rolou aquela coisa. Tipo, eu segui, aí fizeram um post. E ela seguiu. Que legal. É, rola isso. Aí bota data. Ela seguiu na data tal. Vixe, Maria. E parou de seguir na data tal. Tô puto. Cancelei o fã clube. Aí muda o nome do fã clube. Agora sou fã do Calum. Ai, cara, e tem festival que vocês sonham em tocar? Tipo, fala, nossa, esse eu queria. Eu queria muito Coachella. Muito Coachella. Ah, esse aí. Tudo queria. Só queria só ir. Só passar na só frente. Só dar um rolê lá. Coachella, deixa eu ver se tem outro. Acho que Coachella. Os que eu já queria, já toquei. Beleza, então. Valeu, galera. Falou, valeu. Então. Não, eu quero tocar novamente em todos que eu já toquei. De novo, todos os anos, galera. Me convidem novamente. E quando vocês iam para outro país, assim, vocês davam um rolezão ou só tocava e já vazava? Algumas foi. A gente foi com um tempinho. Quando a gente foi fazer o show na França... Oh, deixa ela. É, pode deixar. Pode deixar, uma gatinha. Que susto, a gente é chutado. Gato, nada. Eu achei que era alienígena. O gato entrando. Ah, pode crer, né? Não, imagina, não deixa ela pegar comida, não. Aí, o que é que eu tava dizendo? Esqueci que eu... Você deu um rolê quando você foi pra gringa. É, quando a gente foi fazer o show o primeiro show na França do Download, eu fui uma semana antes. Aí eu fiquei, aí fui toda aquela coisa no Louvre, não sei o que, não sei o que lá. Turistão. Mas acho que foi a única vez. E foi só eu, eles não foram, eles chegaram pro show. E os outros, não. É, a gente conhece mais o hotel mesmo. É, até nos Estados Unidos só hotel. Nos Estados Unidos a gente ficou uns dias, né, no... A do South By a gente passou um tempão e no disco a gente passou um mês lá fazendo. Ah, é. E quando a gente foi gravar o CD, a gente ficou um mês lá. Viveu o rolê mesmo. Aí a gente ia, alugou um Airbnb lá perto, ia fazer tudo andando. Foi bem da hora. É engraçada a história de Ashlyn também, né? Sim, é. E com histórias peculiares, vocês gostam? Oh, como não? Adoro! Como não? É que lá, a Sylvia Messi é uma produtora, assim, incrível. Uma das mulheres mais fodas do áudio mundo, assim, real, assim. Ela trabalhava com Ricky Rubin. Com Prince, com... Nossa. Red Hot Chili Peppers. Red Hot Chili Peppers. E milhões de... Muitas bandas gigantes que com certeza vocês conhecem, gostam e tudo mais. Então ela é meio que uma lenda, assim, do áudio... Uma mulher muito foda. E aí ela trabalhou muito, fez muita coisa, tipo, acho que nos anos 90 e tudo mais. E aí depois ela deu uma sumida e aí ela comprou uma igreja numa cidadezinha bem pequena no estado do Oregon, numa cidade chamada Ashland. E aí fez o estúdio dela lá e aí a galera vai lá gravar com ela em Ashland. Ah, foi o que a gente fez. E aí a gente fez essa trip, chegou até pela Califórnia, foi massa, já alugou um carro, foi... Nossa. Muito é muito surreal, né, mano? Até o Oregon. Muito louco. Vendo a neve pela primeira. Não, acho que esse mês foi o mês dos sonhos, assim, da vida da gente. Porque tava fazendo o que mais curtia, gravando disso que a gente acreditava, que era muito foda. Tipo, acordava, ia pro estúdio e só saía de lá pra ir dormir. Então, tipo, foi lindaço, assim. E a galera da cidade era absurdamente feliz. E a gente tava chocado como todo mundo... Isso é mentira, né? Não era LSD, não? A galera era tão feliz que a gente ficava, velho, não é possível, eles vão matar a gente em algum momento, porque... Um pouco de psicopatia, isso né? Isso aqui é um plano que, não sei, velho. A gente tava realizando sonho, tava fazendo o negócio mais foda da vida. Vocês estavam felizes também. Era muito, tipo assim, a gente, tipo assim,
A gente conhece pessoas, o Nordeste ainda é muito caloroso, né? Tipo, mas a galera era muito legal. Tipo assim, eu não sei nem explicar. Estados Unidos ainda? E aí a gente veio, aí rolou a gravação. Maconha é liberado também, tem isso lá. É, que lá é liberado, né? Também já estamos entrando num no norte aí. Não, mas também não era isso, entendeu? A gente veio, mas, não... Mas é porque eles davam, tipo, né? Davam. Ah, a gente foi um dia, o Rafa tá com esse, tá vendo esse Vans dele aqui, rosa? Mostra aí. Nossa, a gente comprou nessa viagem, o Rafa comprou esse pink, eu comprei um verde neon e a Cris comprou um azul neon. Aí a gente andando, né? A gente foi no... Andando na rua, assim, pra comprar um negócio no meio da rua. Aí veio uma galerinha que tava sentada na rua, assim. Véi, me parou. Ela queria o verde, né? Fiz, véi, por favor, você troca o seu tênis por isso aqui. Oxi! Juro, era um negócio desse. Uma bateria de carro. Não, aquele chassi de caminhão. Sabe aquele spot? Sabe aquele spot de... De que é aquilo? Ele é assim, ó, transparente. Pote de whey, tá ligado? Do tamanho, só que transparente. Põe salsicha em conserva. Era de baixo até em cima, uma coisa. Não, mas de plástico. Né? Caraca, sério? Tipo assim, dava pra... Eu não sei que eu não fumo, mas eu acho que dava pra viver uns 5 mesmo aqui. Eu juro por Deus. Aí ele, por favor... Os caras. Eu não sei. Mas juro, aí a gente ficou tipo, velho... Aí eu não, tipo, não, mulher. Eu tá quero louca. Tênis. Eu quero meu tênis, eu comprei ele ontem. Não, nem no Brasil desse, aquelas... Caramba. E ela insistia, foi engraçado isso. Mas a gente tava falando de outra coisa que eu já esqueci. Era do Povo Legal. E, na verdade, a gente perguntou, inclusive a Silvia. A gente tava gravando, ela não parava de sorrir. É. Quando a gente gravava um tag ruim, ela... Massa, vamos fazer de novo? Sério? Escrito, era tudo. Não é maconha, vocês estão loucos, é muito. Ou ela tá mentindo, eu quero saber real. Eu preciso saber, pô, tá ruim, não é? Massa, vamos fazer de novo. E aí a gente foi perguntar pra ela, gente, ó, qual é o motivo, por que que você... Teve essa que esse papo? Sim. Teve, a gente teve que perguntar, porque não era normal, era muito feliz mesmo. Aí ela começou a rir, aí contou... Acordando assim, tô feliz. E aí contou a história. O lance da maconha influencia também, mas na verdade era um lance da água de lá. A água dessa cidade específica tem lítio. Tinha muito lítio na água. Nossa. E aí, inclusive, tem uma fonte no centro da cidade, que é onde tem mais, que tipo, inclusive o cheiro. E a galera vai lá com um balde, pega e vive com essa água. Por isso que em Santos os caras estressados. Água do Tietê, pô. Os caras putos da vida. E a galera lá vive de lítio na veia, porque a água deles tem lítio. É todo mundo muito feliz, velho. Isso da hora, mano. É muito louco. Tem que conhecer, né? Vou ter que conhecer, tomar uma aguinha. Não, mas o Oregon é um estado muito incrível, massa. Pode incrível, falar, lá, tipo, verdade. É, às vezes você viaja para os Estados Unidos só para os picos turísticos, né? Tipo, que todo mundo vai e tem uns picos muito irados. O meu sonho é fazer aquele rolê de motorhome, tá ligado? Nossa. Que a galera sai, sei lá, se pega em Orlando e vai... Sim, dentro tudo, do... Mano. Pode crer. Cara, seria muito louco, hein? Fica aí a dica aí para a oficina fazer uma ação dessa aí, ó. Se eu for junto, a gente... Eu posso ir para gravar cenas pro documentário. Ela já se inclui no rolê. Cara, nós juntos lá, isso seria irado. A gente já vai pro sul agora aí, ó. Verdade, dia 2. Aliás, quem tá assistindo aí, dia 2, sabadão. Ó, põe o comercial aí, ó. Pra nós. Vai passar o comercial aí? Põe o comercial pra nós. A Oficina Future está chegando em Porto Alegre. Baguri! Você sabe o que isso quer dizer? Mais streetwear, mais atitude, mais lifestyle, estilo autêntico e as melhores marcas. Nós somos a Oficina Footwear. Conheça a nova loja da Oficina Footwear no Shopping Iguatemi, Porto Alegre. Dia 2, hein? Dia 2 vai estar lá, né? 2 agora, sábado, né? Sábado. Agora. Sabadão, a partir das 13 horas, Shopping Guatemi. Vou estar lá junto com o Prior, né? Pra trocar ideia com vocês. Levem presentes. Obrigado. Levem presentes. Uma pecinha de picanha. E comprar um negocinho lá também, né? Vai você, de Bolt, tá? Vai o quê? De Bolt. Pode ser? Não tem experiência boa com esse carro, hein, mano? Os caras me emprestaram um carro elétrico pra dar um rolê, pra gravar uns vídeos. Carro de 400 mil, né? Carro custa 400 mil, 100% elétrico. Aí eu, no terceiro dia de rolê, parei na rua perto de casa ali pra mostrar o carro pro meu irmão. Teve uma batida, mano, mas, tipo assim, sinistra.
O cara bêbado veio, pegou a mina no farol e o carro da mina vindo na direção do Bolt. Eu, não! Mano, te juro. Entrou fiquei na assim, frente ó, do carro. Tipo, eu achei que eu tinha um poder, né? Mano, o bagulho só triscou. Fiz assim. Nossa. Tuc. Mano, os dois carros deu PT. Pra você ter noção, era um up, né? O up envergou no meio. Nossa. Mas tava todo mundo bem? Não, todo mundo bem. Não, o cara que bateu, emocionante que viver, foi... viver perto do João. Não, João mil histórias, é... mas vamos dar um solê. jet ski com as índias. Eu acabei de capotar um jet ski com duas indígenas. Capotar? É. E era a... Como que fala? Mulher embora. Do cacique? Mas, ó, você só fez assim ou você... Fez não. Um rolo foi, tipo, mesmo. Porque foi assim, no jet geralmente vai dois. Aí não sei porque elas quis ir duas comigo. Tipo, a mulher do cacique e a sogra do cacique tinha uns 96 anos. E as, nossa! É, e aí, tipo, você mano, três gordinhos no jet. E aí o jet já saiu empinando. Aí eu tô no rolê no Rio Negro, na Amazônia, tipo, bagulho, né, jacaré, sim, piranha. Pô. Aí, tipo, não, o bagulho não virava, mano, porque tava pesadão. Não tava no, tava na subindo, água, assim. E aí foi pro meio de um mato, um matagal, assim. Eu falei, mano, relaxa, eu sei o que eu tô fazendo, só vou dar uma ré. Na hora que eu dei a ré, o jet já virou, assim, ó. Voou todo mundo e o jet ficou lá, mano. As indígenas chorando de rir e eu em choque. Chorou também aqui. Porra, velho, não tem como, velho. Não, aí eu... Cara, rolê aleatório. Mas aí deu tudo certo no final. Sempre dá. Isso é o bom da vida, esse vidão aí, viver esse vidão. Obrigado, vida. Vocês falaram dos mesh. É, quem que desenha as estampas? Porque eu achei animal. Eu que tomo conta dessa parte visual da parada, mas não, eu não desenho. Quem fez esses desenhos que você tá falando, acho que é do Unlikely. Esses aqui do... Isso. Nossa, que bonito. Eu chamei um amigo meu de Natal, inclusive, o Felipe Anjo, ilustrador de lá, muito massa, muito doido, uma figura lá de Natal. E aí ele que fez os desenhos, muito foda. Eu trabalhei com ele em agência e tudo mais. E aí quando a gente tava fazendo a identidade do segundo disco, porque teve o lance que eu falei, que era muito rock pesado, a galera conheceu a gente como sendo uma banda stoner de Natal e a gente não queria nada disso. E aí o segundo disco a gente fez tudo rosa. Tudo rosa, gente. E uns desenhos doideiros assim pra tirar essa imagem de rockão. E aí o Felipe chegou junto e mandou brasa demais, assim, muita gente manda foto pra gente. Muita gente tem tatuada todas as músicas, porque cada música é um animal. Então ele fez, tipo, essa aqui que eu tatuei é o Flamingo, tá vendo? Mas aí tem porco, tem... Bear, tem, cobra. É, cobra. Cada tem música é o nome de um animal. É. Que irado. E cada música tem uma ilustração, aí tem adesivo, aí tem camiseta. Aí a galera tatua, tá ligado? Onde é essa muito ideia? Bonito. Que louco. Saiu do motivo que a gente... É, quando a gente tá compondo... A gente faz a letra por último, não existe letra, a gente faz as músicas. E aí as músicas precisam de um apelido. E aí nessa, a gente já meio que tinha... Desde o primeiro que tem Dino versus Dino, o nome é Dino porque o apelido dela era Dino. Era dinossauro, né? E aí a gente tem essa pira, e a gente começou a dar nome de animal pras músicas pelo sentimento, pela vibe. A gente escutava, tipo, por exemplo... É, você tem que ter cara de cobra, hein? Não, é tipo assim, Dino começa tipo... Tam, tam. Pode crer. Tá. Aí a gente, pô, parece um dinossauro andando. Pode aí crer. A gente, era apelido assim, e todas têm a ver. Se você for ouvir Flamingo. Uma sonora ali. Tipo, que... é Flamingo. Aí você vai ouvir aí. Aí parece é igualzinho o Flamingo. É igual, não, porque o porco, como faz o porco? O porco é. Um negócio fazenda, assim, o tá porco ligado? É porque é uma música meio fazenda. É. Mas é uma fazenda perto da praia. Mas ainda assim é uma fazenda. É. Aí tem uma música. É todo animal, só que tem uma música que chama Pizza. Pera, é que você pulou muito. Né? Não, oxi! Então acertamos muito. Eu pulei. Cara, perfeito. Não, mas tipo, tem o lance de... Aí a gente... Teve uma hora que a gente... Porra, vai ficar isso mesmo, que é massa. A gente tava nessa época muito livre, então... E aí a gente, inclusive... O nome do CD, Improvável, tipo... Né? Inclusive, e aí teve esse lance que... O nome do disco a gente já tinha... Já tava com essa palavra na cabeça de Improvável e tudo mais. Pela história, por ser de Natal, uma banda de inglês tá rolando e tudo mais. E aí a gente queria que os nomes das músicas, inclusive, fossem português. As músicas são em inglês, mas a gente ia botar o nome dos bichos. E aí a gente viajou pra gravar o disco com essa... E eu lembro que a gente tinha um quadro e a gente tava anotando nomes das músicas e tocando, mostrando. E aí a gente teve... A gente perguntou pro Ivan, que era o assistente engenheiro lá da Silvia... Cara, você sabe o que é isso aqui? Do que se trata? Porque a gente tava com medo da galera não entender. Dos gringos não saber o que era, tá ligado? E é mesclado, né? E aí, ele lia assim, ele... Cara, não faço ideia do que é isso. Eu lembro ele lendo uns negócios bem, tipo... Galinha. Tinha galinha antes, né? Pode crer. E ele não sabia o que era. A gente, rinoceronte.
ele não fazia ideia do que, e a gente, você não sabe nem que deve, tem, o que eles têm em comum. É porque a gente tem muito contato com inglês e eles não têm contato com português nenhum, total, então eles não sabiam o que é. Aí a gente, trocando ideia com a Silvia, aí achou melhor colocar os nomes em inglês mesmo. E pizza, que você ia falar, no meio do disco tem uma música que chama Pizza, que não é um e bicho. E tem a cobra, que aí é... Mas é bicho também. Mas é em português. Mas é porque é a mesma coisa. Entendi. Que é cobra, sim, né? Tem, sim, os, tem sim, os dois, é, tem Snake, né? É. Tá. Aí, pizza foi porque quando a gente foi anunciar o nome do disco, a gente fez um videozinho lá pra anunciar, e aí a Cris tava com a jaqueta que atrás tinha escrito o nome pizza. E aí a thumb do vídeo era pizza, gigante, assim. E aí as notícias... A galera achou que o nome do CD era pizza. Anuncia o nome do disco, aí tinha a thumb lá com pizza. E aí todo mundo... E aí a gente pirou, achou muito massa. Gente, caralho, muito melhor esse nome, porque é massa, é em português, é em inglês, é tudo, todo mundo curte, sabe, perfeito. Né? E aí a gente queria mudar o nome do disco. E aí a Emily não queria nem a pau. Aí é, música lasanha, música... Não, a gente já tinha anunciado, já tinha arte, já tinha tudo pronto, a galera. Hoje, vamos mudar o nome do disco pra pizza. E aí... Vocês não têm isso, velho. E a Silvia, ela queria tanto também, que ela falou, se for pizza, eu faço a capa. Eu vou ela é ilustradora, ela é bem foda. E aí a gente, pelo amor de Deus, aí rolou briga, a gente discute muito. Foi uma... E você tá muito diferente. Aí a gente conseguiu que pelo menos uma música se chamasse Pizza. Se o disco não ia se chamar... E aí, qual era o nome de pizza antes? Era que animal? Topeira. Topeira. E ela mudou pra pizza. Eu não imagino o som da topeira. E aí a gente fez a... Mas faz sentido ser pizza porque é uma música que no meio... Ela é metade, uma... metade ela calabresa. É metade calabresa, metade cogumelo. Ah. Tem uma viagem assim no meio, entendeu? Faz você falando sentido. De discutir já ser umas treta monstra já? Tipo, de tipo, parar de falar, parar de seguir no Instagram, tá ligado? Porque hoje em dia treta é parar de seguir no Instagram, irmão. Você parou, o que que tá acontecendo, falou no irmão? Twitter. É, falou no Twitter. Eu acho que por sermos de Natal... Fala que eu tô comendo. A gente tem um... A gente não tem esse sentimento de, tipo, quando a gente... Rola umas brigas, não rola briga, tipo... Não, é umas... Porque, tipo, a gente também sabe que as brigas são a favor da... Tipo, todos querem o bem da banda. Então, ninguém ali tá... Entendeu? Eu não sei se... Não, as, não, quem vezes... briga é ele tem que explicar. Ó, é. Já jogou. Mas jogou a briga ali. Mas não chega a brigar de... A gente discute muito uma coisa, porque a gente viaja muito no conceito e defende com unhas e dentes o negócio. E quando você vai ver, você tá brigando se aqui é mais... Tem cara de rosa ou de verde. Mas nem existe direito a coisa, sabe? E aí, a Emily falou que não briga muito, porque né, a gente briga muito na composição e pra conceituar assim, as coisas. E aí ela... Ah, mas ele e a Cris, né? E eu, aí... eu sou mais da parte do final, que é a letra, né? Eu, Cris e Dudu, que era da banda antes, a gente é bem cabeça dura, assim, os três. E acho que até por isso que Dudu saiu da banda, porque a gente era muito diferente, assim, né? Então... Toda vez que a gente ia, eu queria uma coisa, ele queria outra completamente diferente, e aí vem a Cris também com... E aí a gente discute muito, muito. Acho que a pior briga foi eu e Dudu por causa da meia da capa do disco. Porra, que treta, hein? Mas é porque ele não tá aqui pra se defender. Depois ele pode se defender, se pá. Mas é porque eu que ia fazer a capa, eu tava decidindo a parada, e inclusive eu ia mudar a meia que Cris tava, não ia dar certo, eu mudei a meia do disco nem existe. É, porque a gente tinha a opção rosa, pink, e qual era a outra? Eu acho que era verde, vamos verde. Ver assim. E ele queria... E aí a gente ia tirar foto e tal, só que tipo, depois a meia ia virar outra coisa, porque a gente fez uma parceria com a Altar, e aí a gente vende a meia também, a meia virou azul com uns pedacinhos de torrada, que tinha a ver com a capa também. Eu ia trocar, e era uma decisão do Rafa, tipo, e ele é diretor de arte, pô, é a área dele, tá? deixa o cara. E o bicho encucou. E aí essa o Dudu encucou que tinha que ser uma cor, e ele tudo pelo amor. E a gente brigou. E era na gravação disso que a gente fez essa foto lá na casa que a gente tava na gringa pra gravar. A foto da capa. É. E foi isso. Eu acho que essa foi a pior que ele ficou realmente com raiva, assim. A pior foi a meia. A pior foi a meia. Pra você ver como as discussões no... Cara, é banda, velho. Banda é não isso. Tem jeito, né? É loucura, né? Cara, da hora demais trocar ideia com vocês, mano. Foi muito louco, mano. Irado, nossa, né, cara? Mano. Escutar a história mesmo... Imprevisível mesmo. Imprevisível, mano. Você é louco, muito da hora. A gente falou várias coisas que a gente nunca fala aqui. Ó, caraca, desejo tudo de bom pra vocês aí. Que continuem com esse sucesso louco, mano. Ah, muito obrigado. Louco animal, mesmo. Animal. E que volte muitos shows aí, né? Se Deus quiser. Agora tá normalizando tudo. Sim. E cara, o documentário...
Manda aí, pra mim, eu quero ver. E o documentário mostra pra ela depois, que ela tá curiosa pra saber como que... Tá no processo, a gente tá na pesquisa, juntando os materiais. E é por isso que eu achei legal. Esse vídeo. Entendi. Tem perguntas aí? Temos perguntas? Perguntas. Aí, mas mas a gente tá nessa escondidinho assim, pra quando vier agora na terceira fase vai ser... Vocês estão com saudade da galera cobra, briga? Assim? Galera cobra. Cobra. É. Falando em cobrança... Olha lá. O Marco Timit tá falando aqui, eles vêm pro Canadá algum dia? Pô, leva nós! Estamos querendo muito, né? Tipo, essas mensagens, vem pra Manaus, vem pro Alasca. A gente quer ir em todos os lugares. Gente. Não vão tocar no Alasca? O negócio... Pô, eu quero muito. É? Imagina gravar um CD na Aurora Boreal, assim, velho. Caraca, imagina? Uma session live, zona no meio dos... Não, a gente quer muito, inclusive, Canadá. Eu tenho vontade até de morar lá um dia, porque o povo disse que o povo lá é muito, muito legal, né? Será que é que nem a galera do Lítio? Vamos ver. Não sei. Muito feliz. Mas queremos muito. O negócio é porque não depende da banda, né? Você que tá no Canadá, ser... chama a galera. Chama aí, procura um produtor aí. E se tiver alguém da Austrália também, eu tenho muita vontade de ir na Austrália. Cara, Austrália, deve ser irado, dar uns picos lá. Queria. E tem uma cena lá muito legal, tem umas bandas que eu gosto de lá também, ia ser massa. É. E é surf, é doideira. Arranja alguém pra levar nós que a gente vai, oxe. Ah, na hora. Imagina a saudade de fazer uma turnêzinha na Grini. Vamos abrir uma oficina lá, né? Vamos abrir uma oficina no Canadá. Canadá. Não sou eu que tô falando, viu? Inauguração. E aí? Não sou eu que tô falando. A gente faz o show lá, um pocket show na loja. Pronto. Na abertura. Fechou. Agora tá fechado. Tá prometido. Até suei. BH, Porto Alegre, os caras chegam, quero ver chamar pra ir lá, né? Eu tô aí disponível, viu? Tá prometido. É qualquer isso. Dia que quiser. Bora. Mais perguntas? Opa, você falou do lítio. Inclusive, o próprio Marco deu uma explicação aqui sobre o lítio, que tem uns remédios contra a depressão que usam lítio. Então faz legal, sentido o povo ser felizão lá. Não, a galera é muito feliz lá, se a gente tem noção. Nirvana tem uma música chamada lítio. É, tem. Que louco, mano. Aí a Isis Love tá perguntando se vocês têm spoilers do novo CD e se rola show no Rio ainda esse ano. Tem spoiler aqui no celular da gente, mas não pode. Inclusive, cadê? Você? Qual é teu nome? Desculpa. Roger. Veio escutando o disco completo novo agora. Ele é uma das únicas pessoas que já ouviu o CD sem ser lançado. Foi ele que queria roubar coisa de você. Tô zoando. Aliás, ele gravou e tá soltando hoje. Agora eu quero roubar o CD. O celular do Rafa. O celular do Rafa pra ficar ouvindo, né? Ah, tem... Solta um spoiler aí, Rafa. Fala alguma coisa do disco. Tem um... Não sei. Fala alguma coisa do disco. Ele tá foda. Três. O spoiler, três. Ixi, número um. Não, eu vou buscar, pode deixar, não se incomoda. Eu teve isso, favor, é verdade. Por favor, deixa eu ir, deixa eu ir. Não, verdade, valeu a pena, ele ouviu o disco. Vai. Não é possível que ele fez isso. Ela perguntou isso e perguntou outra coisa. Era o show no Rio de Janeiro. Vai ter. Vai? Oh, aqui o dono da agenda tá dizendo que vai ter no Rio. Então, se o dono da agenda tá dizendo que vai ter, vai ter. Você tá mostrando, hein? O chão tá como? Tá como. Vou levar o João lá pra fazer uma festeira boa. Tá ligado o rolê que nós já fizemos junto, né? No Torresmo Day? Não? Nossa, foi irado, né? Meu misericórdia. Torresmo Day. Tributo ao Charlie Brown. Vocês fizeram juntos? Foi irado. Olha aí, ó. Festeira boa. Nossa. Aleatório, Solino. Tem mais perguntas aí? Quem mais? Tem sim. O, por acaso, o Felipe tá falando aqui que apesar dele não ter muita pergunta, porque ele já viu muita coisa de vocês, ele queria mandar um beijo, porque ele é fã de coração. Lindo. Dizer que o show de São Paulo será o 18º show que ele vai. E pedir pra vocês tocarem monocrome no show do Estúdio São Paulo. Por favor, eu não aguento mais. Não entendi. A gente pode tentar atender o pedido, mas a gente vai ter que ensaiar com o batera, que eu nem sei quem vai tocar. É, porque a gente ainda não sabe quem vai ser o batera que vai tocar com a gente nesse show. E aí ele vai ter que aprender uma a mais agora, coitado. Descobre no dia do show, né? Aí não dá. É complicado. Mas é porque é uma música complexa. E aí, desde que a gente. Que saiu o baixista também, que eu acumulo essa função. Não sei se dá pra tocar as duas coisas. É, a gente pode ver, não sei. Podemos tentar. Um beijo, Felipe, você é lindo. Ele tem banda também, o Felipe. Ele toca guitarra. Tem os funk que vocês viram, brother? Tipo, vira tem, camarada. Demais. Inclusive eu que faço live. É, streamando, live a galera, bem... velho, é tipo meus brother. Tem meu servidor no Discord, é tipo minha família, tá o ligado? O Acaso Mora ao Lado. É o nome da banda dele, o Acaso Mora ao Lado. E esse, inclusive ele apareceu num doc.
É o spoiler aí, ó. Não, não é esse doc, foi em outro doc. Doc de novo. Teve, a gente fez um show da volta da pandemia, que foi com o Scalene lá no Cine Joia. E aí fizeram um doc sobre a volta, acompanharam o dia da gente e tal. E aí o Felipe foi o fã que... Porque ele comprou o ingresso número 1 desse show. Quando anunciou, ele que já... Boa. Ele... E aí foi isso, ele tá num doc. Não é esse que falando, eu tô... Falando... Eu nem vi ainda. Eu vi, esse eu vi. Oh, gente. Não é falta de interesse, é TDAH. Pode crer, eu sei como funciona. E, nossa, 30 e poucos anos, você começa a esquecer tudo, né? Tipo, é foda. Não cheguei ainda, calma aí, pô. Mas já esqueço. É Deolite, né? O que mais? Tem mais aí? Olha lá. E como que é o processo criativo de vocês, de composição? Todos participam, as letras, como é que... O sorrisinho dele perguntando, muito fofo. Muita confusão e pancadaria. Uma bonitinha, né, cara? Você tá apresentando mestrado. Apresentando trabalho, tá ligado? Porra. Como é a produção de você? Então, tivemos dois momentos, né, Rafa? É, a gente porque é uma banda muito de som, de timbre, textura. Nasce muito em cima do riff. Nasce assim. Só que aí depois que a gente faz a música inteira, aí vem essa segunda parte que eu acho que você mais quer saber das letras, né? Geralmente quando a gente tá nesse processo no estúdio compondo, fazendo... Eu vou fazendo um... E aí às vezes algumas palavras ficam, que tipo... Que da hora. Desse embromeixo. Ainda rola... Isso é muito peculiar, isso é muito engraçado. Tipo assim, fazendo Cobra, por exemplo. Aí eles estão lá e eu tenho que inventar a melodia, né? Porque a letra realmente é a última coisa que a gente coloca. Eu faço a melodia da música inteira... Aí tipo, sky, deep, right. Aí tipo, surgem umas palavras, entendeu? Nesse runa. E aí a gente fica tão apegado que a gente, tipo assim, tem que fazer, tem que ter essa palavra aqui. Porque se não tiver essa palavra, encaixar, vai ser horrível. Mas é porque isso tem muita força, às vezes a melodia com aquela palavra é um negócio especial, assim. Que quando você substitui não é a mesma coisa. Então, às vezes, é bem importante isso. Tem palavra perfeita pra aquela melodia. E a gente faz questão de que fique, né? Tem que encontrar a letra. Vamos ter que falar disso agora. E sempre nessa pegada. Geralmente, sim. Do nada. Vamos ter que falar de pomada agora. A música é sobre isso. O bom é... A gente é uma banda muito, muito livre. E aí isso é massa. A gente acredita. Não é, pode ser que tenha um disco novo, uma das letras falando de pomada. É muito assim. A música vai chamar pomada. Mas é muito assim, real. Tipo, porque a gente criou a melodia com aquela palavra e a gente não consegue mais imaginar aquela melodia sem aquela palavra. Aí a gente se adapta àquela palavra. Sair dali, né? Aí a música. A gente tem várias músicas. A gente pode que dar não tem nada a ver. A gente pode dar um spoiler. Olha, gostamos. Olha, gostamos. Tchananã. Véi, valeu, galera. Tchananã. Véi, não, a gente pode até dizer. Okay? Não, não, é um spoiler. Então tá bom, ainda ele não quer que eu explique. Tchananã, né? É, ela... Ele já decorou. Que filha da... Olha, gravou mesmo. Olha. Mas então, ela, num determinado momento, saiu um tchananã. Eu tava fazendo a melodia, aí... Tchananã. E aí agora, pra tirar o tchananã, não vamos. E a gente adora essas coisas. E aí vai ter o tchananã na letra. Naturalzão, né? Tchananã. É. Gente, aproveitando, dá uma carinha de cobra pra gente. É verdade. Olha aí, pode ser. Agora tem que ser só cobra porque a gente tá desfalcado. É, a Cris que tem as... A Cris é uma pessoa muito especial. As mães das violas. Sem ela vai ser difícil. Eu tenho que voltar com ela. É. Tem que voltar porque... Ela se atrapalhou lá no trabalho, lá... Quebrou o PC. Estamos tudo errado aqui, velho. Nossa, achei que você ia falar que quebrou o pé. Não, quebrou coisa. O PC não, dela e ela tem uns trampos pra entregar. Boa. E se lascou. Ao vivo! Vai puxar, você vai puxar. O quê? Do nada. Pomada? Pomada. O que puxa? Pomada. Posso ir? But if you wanna leave the sky, you have to cut a little deeper. Oh yeah, alright. You don't use a knife. You use this motherfucking poison like a red spitting cobra. Creeping, causing no attention. Shades of red for the skies. Prey on trash talks and kill the truth. Wait on words to collide.
Why doesn't kill me, Mike? You're someone else, so move on. I know we should get along. Yeah, yeah, I wish you had enough. Leave it alone, but you don't. So I remind you just before I'm gone that if you wanna leave us, can you have to cut a little deeper? Oh yeah, alright. You don't use a knife, you use this motherfucking poison like a red spitting cobra. A red spitting cobra. If you wanna leave us, can you have to a little deeper? Oh yeah, alright. You don't use a knife, you use this motherfucking poison like a red spitting cobra. A red spitting cobra. Oh my god, I feel intoxicated. Dizzy, disturbed, enraged, so frustrated. Why did I ever do anything of this kind of? Oh my god, I feel intoxicated, dizzy, disturbed, enraged, so frustrated. Why? But if you want to leave us, can you ask me a little deeper? Oh yeah, alright, you don't use a knife, you use this motherfucking poison like a red spitting cobra. A red spitting cobra. If you wanna leave the sky, you have to cut a little deeper. Oh yeah, alright. You don't use a knife, you use this motherfucking poison like a red spitting cobra. A red spitting cobra. É verdade. Caramba, animal, velho, animal. Caraca, que louco, hein, mano. Agora dá pra entender porque tudo aconteceu. É, animal, animal, parabéns. Obrigado, parabéns. Obrigado. Caraca, demais. Show feliz, de bola, hein? Feliz, feliz. Vocês feliz comeram um pouco, sim. Não senti. É que eu tô com vergonha de comer quando comi, acabar. É horrível comer. Eu adoro a borda. E eu também. Você jura? Ele já comeu todas as bordas. Você só olhando, né? Porra, deixa a borda. Para de pegar borda. Borda perfeita. Caraca, irado. Tem mais perguntas aí? É de boa, é isso, cara? É isso? Maravilhoso. Obrigado, gente. Top de verdade. Obrigada, gente. De papo animal. Sucesso, animal mesmo, viu? Cara. A gente se encontra na Califórnia um dia. Por favor, Canadá. Na Austrália também. Na oficina, na Austrália que vai abrir. Obrigado. Show de bola. Só chamar, fazendo inauguração. Obrigado. Valeu. Valeu, gente. Mano. Obrigado. Show. Obrigado. E agora a gente vai arrebentar essa. Bora, obrigado aí quem ficou até o final. Valeu, Spotify. Né? É isso, YouTube. Vai no Spotify. Em breve aí vai ter os links pra você. E dia 2, estamos chegando. Porto Alegre, Shopping Guatemi, hein? Vamos que vamos. É nóis. Cheio de sorriso. Um abraço. Valeu. Pomada. A vida tem seus próprios ciclos e cada um corre atrás do que acredita. A cada passo, em cada caminho, nossas escolhas mudam o mundo. E cada mundo tem um lugar aqui na oficina. Nós somos assim. E queremos chegar sempre mais longe. Então, vem com a gente, porque a oficina é pra você.
Oficina Footwear está chegando em Porto Alegre. Você sabe o que isso quer dizer? Mais streetwear. Mais atitude. Mais lifestyle. Estilo autêntico e as melhores marcas. Nós somos a Oficina Footwear. Conheça a nova loja da Oficina Footwear no Shopping Iguatemi, Porto Alegre. O que você quer encontrar no seu caminho? Amor, sucesso, atitude? Vai atrás, vai pra cima e sonha, mas com os pés no chão. E um estilo próprio para superar o que vier pela frente. Agora, se você quer ir mais longe, então vem com a gente. Nós somos a Oficina Futura.